Uma boa noite a todos. Então, nós vamos dar continuidade ao nosso evento, o segundo simpósio de ética, política e direito, repensando a justiça. E hoje nós vamos ter, então, uma mesa redonda, contando com a participação do professor Adilson Faila, do PPG de Filosofia da Unicinos, e a professora Fernanda Bragata, do PPG em Direito, também aqui da Unicinos, dois nossos colegas aqui. A ideia exatamente é nós continuarmos questionando sobre o próprio significado e ressignificado da justiça, pensando exatamente essa conexão entre a filosofia e o direito. Eu apresento rapidamente os dois colegas, depois passamos então às palestras. Professor Adilson Faila, como já disse, professor do PPG Filosofia Unicinos, fez seu mestrado em filosofia na Unicinos e o doutorado em filosofia na PUC do Rio Grande do Sul, bem como seu pós-doutorado também na PUC do Rio Grande do Sul. Estuda temas como Nietzsche, Hegel, moral, consciência e cristianismo, e hoje exatamente nos falará sobre concepção de justiça em Nietzsche, um assunto extremamente instigante. A professora Fernanda Bragato, nossa colega do PPG de Filosofia, PPG de Direito, aqui da Unicinos, ela é a atual coordenadora do programa, tem um mestrado e doutorado em Direito na Unicinos, se eu não me engano, a graduação na UFRGS, na Federal do Rio Grande do Sul, em Direito, pós-doutorado no Birkbeck College, da University of London, ela é bolsista de produtividade em pesquisa, do CNPq, e é uma referência em termos como direitos humanos, direitos indígenas, pós-colonialismo, descolonialidade. Nós não combinamos, mas estava na ordem do programa o professor Adilson, se não tiver problema, a professora Fernanda. Então, professor Adilson, por favor. Muito obrigado pelas palavras, professor Denis. Agradeço o convite a poder estar aqui partilhando um pouco de minha pesquisa, porque o tema que vou apresentar ele é parte do meu projeto de pesquisa, que tem como objetivo investigar o tema da má consciência na obra A Genealogia, Para a Genealogia da Moral, de Nietzsche. Inclusive, nós estivemos reunidos há quase um ano atrás aqui nesta sala, comemorando 130 anos desse texto do Nietzsche, e inclusive tivemos várias apresentações de temas referentes a esse texto. E apresentei naquela ocasião um texto que é sobre as técnicas de memória, mnemotécnica. E dentro dessas técnicas de memória, o Nietzsche fala muito de elementos que evocam a justiça, como nós podemos conceber a justiça dentro do âmbito individual e principalmente social. Agora, é claro, quando nós falamos em um autor como Nietzsche, em falar em justiça e falar em sociedade, é claro, logo aparecem vários preconceitos, principalmente num autor difícil e também que tem uma concepção bastante negativa com respeito às formas de vida social, né, taxadas como moral de rebanho. Bem, então, no fundo, o que eu vou apresentar aqui como parte do meu projeto de pesquisa, é uma leitura, uma possível leitura, é claro, entre tantas, sobre a justiça que se depreende desse texto de Para a Genealogia da Moral. Eu passo imediatamente, então, à leitura do paper que preparei. Então, título: Nietzsche e a Justiça, da Má Consciência ao Aumento de Potência. As considerações que Nietzsche tece em torno da justiça vão ao encontro de sua tese geral a respeito do valor das diferenças presentes nas relações entre as forças com o fim de promover a vida. Nesse sentido, a noção de justiça enquanto equidade está diametralmente oposta à afirmação da vida. Então, aqui nós temos dois elementos importantes. Por um lado, nós temos aqui a dimensão da justiça, essa dimensão da justiça que logo evoca a dimensão de igualdade, igualitarismo, temas todos que nós conhecemos. Por outro,
tem um outro tema importante, que é o tema da afirmação da vida. E o tema da afirmação da vida, ele está ligado à dimensão das diferenças. Só há afirmação da vida na concepção de Nietzsche quando há diferenças. E aí, aqui já nos deparamos com um problema. Como que nós vamos encarar essa questão da igualdade? Se, basicamente, a noção de vida, de mundo, que se depreende da concepção filosófica de Nietzsche, é baseada na dimensão das diferenças. E são diferenças de força. Toda a concepção filosófica de Nietzsche é baseada numa concepção de forças, constante luta. Mais adiante, eu vou até trazer um exemplo de como isso efetivamente acontece no nosso dia a dia, na nossa vida corriqueira, essa dimensão da efetivação das forças. Nesse sentido, a noção de justiça enquanto equidade está diametralmente oposta, então, à noção de afirmação da vida. Tudo que, de alguma forma, impede o aumento das forças é considerado letal à afirmação da vida. Neste rol, Nietzsche inclui todas as tendências que visam a igualar e rebaixar, como faz aquele instinto dos fracos que clamam por justiça. De acordo com uma leitura biológica, o Estado de Direito é considerado um estado de exceção, que resiste à promoção da vontade de vida. Para tanto, é preciso ir além do direito, mediante a supressão da justiça, que eleva o raciocínio e a vingança, invertendo a má consciência em consciência melhor, retirando das mãos da vingança o objeto de ressentimento. Ao contrário, aquele homem ativo que em tudo inspira excesso e violência goza de maior sentimento de justiça, pois a avaliação de seu objeto se dá de maneira verdadeira e imparcial. Este goza ainda do privilégio de não ter sua capacidade de agir obstruída pelo veneno da má consciência. Por essa razão, é o mais livre para potenciar aqueles mais altos sentimentos que promovem a vida. Se a origem da justiça está ligada à equidade, à troca e ao intercâmbio, tal como lemos no aforismo 92 de Humano, Demasiado Humano, então é para se preservar. No fundo, paira com a bandeira da justiça o medo do combate a fim de que não venha a resultar em prejuízo dos dois lados em combate. A justiça, portanto, opera como resultado de uma negociação das pretensões de cada lado do combate. Os frutos da justiça, tais como a troca, o intercâmbio e a gratidão, são promotores da paz, impedindo, consequentemente, o embate, o domínio e a guerra. O esquecimento da finalidade das ações humanas conduz a um estado de má consciência, pois se abdica do genuíno e original em nome do aparente. A consciência que se tem das ações humanas, por estar baseada em aparências, é má. A justiça, originada do esquecimento autêntico das ações humanas, tem sua fonte de autoconservação na má consciência. É preciso, portanto, não esquecer qual a origem das ações humanas, sua verdadeira importância e mola propulsora, sob pena de entregar-se à passividade da má consciência expressa em rancor, suspeita e vingança. Por outro lado, uma vez tendo clareza quanto à origem da sua ação, o homem sabe que esta se liga ao alcance dos mais altos patamares da força. Desse modo, podemos, com Nietzsche, contradizer as palavras de Eugen Deering, segundo o qual, aqui o cito, a sensação reativa é a última garantia da justiça. Assim, não é o espírito reativo o último terreno da justiça, como Nietzsche expressa na genealogia da moral, porque para ser justo não se tem como condição de possibilidade a reação, o ressentimento e o rebaixamento. Uma ação justa é uma ação baseada no caráter do aumento da força, das mais altas possibilidades de domínio e de afirmação de si. Uma ação, portanto, que não é contaminada pela obstrução imposta pela má consciência.
Uma ação justa possui um caráter afirmativo, que não se nega em si em prol da afirmação da proposição do outro. É uma ação não compassiva e rebaixadora dos instintos afirmativos da vida, colocando-se no patamar mais alto de valorização. Como genealogista, Nietzsche empreende todos os esforços em prol do não esquecimento da origem das ações humanas, a fim de que não se perca de vista a sua meta, a única e mais elevada, promover o valor de todos os valores, a vida. Esse valor superior que a vida tem na diversidade e nas diferenças a sua mola propulsora. Em nosso percurso, nós vamos propiciar, então, discutindo em que medida a justiça se depreende dos lastros deixados pelos movimentos igualitaristas presentes nas democracias europeias da época de Nietzsche e em seu contraponto presente nas várias manifestações interpostas pela diversidade. Seguimos, num segundo momento, mostrando a posição de Nietzsche contra Deering sobre o ultrapassamento da justiça como vingança para a justiça como busca de maiores unidades de força. E para, finalmente, então, encararmos o problema da justiça como a lei do mais forte. Então, passo a primeira parte. Então, a justiça para além da vingança, que iguala para a força que diferencia. A justiça se liga ao processo de constituição dos valores morais que, ao se pretenderem universais, escondem a origem da qual tiveram a sua proveniência. Diante disso, Nietzsche tem em seu procedimento genealógico o meio pelo qual detecta a origem e a história de tais valores, também o valor da justiça. Pensar esta origem é pensar ao mesmo tempo as condições sob as quais tais valores nasceram, cresceram e frutificaram. Aqui é a função básica do genealogista da moral, tal como Nietzsche expressa para a genealogia da moral. O critério fundamental deles não é outro senão a vida. Afirmar a vida como valor dos valores é afirmar a força da vontade da qual demanda um patos de distância, o sentimento afirmativo capaz de criar valores. Portanto, valores que não são múltiplos e mutáveis. A justiça nasce com um desses valores afirmativos, um valor da vontade de potência, egoísta e, portanto, de autoconservação. Esquecer isto é fazer da justiça um valor altruísta, baseado na retribuição. Por isso, a justiça, entendida como retribuição, como dar a cada um aquilo que lhe pertence de direito, procura igualar aquilo que de per si é inigualável, a vida, com as forças que a constituem. Ela somente produzirá mais força na medida em que lhe forem impostos embates e obstáculos, e não a pacificação igualitária, típica daqueles que são dados a enfrentamentos e conflitos. Os de espírito abatido e recalcitrantes são subjugados por um espírito reativo. Ao invés de manifestarem e expressarem todas as suas pulsões internas, as retém para si. Este movimento para trás, produzido pelas pulsões instintivas, desencadeia um sentimento de pôr-se contra si mesmo. Nietzsche valoriza até certo ponto a leitura de Deering sobre a justiça. Não só a valoriza, como também dela se apropria para tecer a sua crítica aos valores democráticos da Europa. Sensível à Alemanha do século XIX, Nietzsche entende que suas mudanças no âmbito econômico, político e social se devem em grande parte ao crescimento da indústria e à unificação dos estados alemães em torno à Prússia. Quando se fala em liberdade interior, acentua-se o valor das diferenças, para além de tudo aquilo que se impõe como força uniformizadora. Nietzsche se impõe frente a toda tendência que, consequente à uniformização, se expressa na monopolização e absolutização. O sentir nietzschiano contra Deering sobre o aspecto de contrapartida ao igualitarismo totalitário, humanista, filantrópico. Portanto, Nietzsche indica, diferentemente de Deering, pelo menos uma proximidade maior da justiça mediante as invectivas do homem ativo. Nesse sentido, a justiça, longe de ser considerada uma divergência do valor da vida, pode ser um estímulo para o aumento de forças, desde que articuladas pelo homem ativo, aquele que não pauta a justiça sobre o critério da igualdade, da vingança
e nem do ressentimento e da má consciência, mas sob a liberdade da consciência, aquela não degenerada pela moral, e sim aquela que afirma a vida. Assim, se a justiça for acolhida por um sentimento de reação, de ser vítima, assemelha-se àquela caracterização da justiça proposta por Deering, do rancor, da vingança e do ressentimento. Do contrário, essa mesma justiça, se acolhida com um espírito ativo, traz liberdade e uma consciência melhor. O chamado Estado de Direito não é produto da criação do homem, mas é um meio para que este alcance os mais altos patamares da força. É que o Estado de Direito restringe parcialmente a vontade de vida. É estado de exceção, para que se tenha com um fim o alcance de maiores unidades de força. Assim, também a justiça, ao invés de ser uma criação de homens fortes, se depreende da disposição da boa vontade entre homens de poder, aproximadamente igual de acomodar-se, de entender-se mediante um compromisso, e com relação aos de menor poder, forçá-los a um compromisso entre si. A justiça e o direito não são comportamentos ou atitudes, por isso não podem ser produtos da criação do homem. A justiça e o direito são disposições que se depreendem da maneira como o ser humano se coloca diante do outro ser humano, dos fatos e da vida em geral. E aí, diante disto, dessa questão é dispositiva da justiça e do direito, nós perguntamos, em que consiste essa maneira de se colocar frente aos fatos da vida a fim de se promover direito e justiça? Passo então à segunda parte desta comunicação com título, então, A Justiça como Estado de Exceção para o Aumento de Potência. A justiça e a injustiça não se originam a partir de ações ofensivas, sejam elas ações que violam, exploram ou destroem, mas apenas a partir da instituição da lei e não, como quer Deering, a partir do ato ofensivo. Conforme for o posicionamento do homem diante desta instituição objetiva da lei, afirmando-a no sentimento de corroborar com ela ou a negar, no sentido de se vitimar através dela, teremos respectivamente um homem ativo ou reativo. E dali também se deriva uma modalidade de um niilismo ativo, como também de um niilismo passivo. Contudo, é preciso não perder de vista que a esfera do direito, em sua condição primigênia de estado de exceção, é considerado como meio para se criar unidades mais elevadas de força, da qual se depreendem homens ativos, fortes, espontâneos, agressivos. Sob esse aspecto, a tese da origem da justiça em Nietzsche é diametralmente oposta à tese de Deering, podendo aproximar-se a Deering conforme uma disposição que encara a justiça como um ato ofensivo. A tendência da justiça como equidade, de dar ao outro o que ele quer, de negociação dos dois lados das partes litigantes, reflete as considerações nietzschianas sobre a justiça que se depreende do aforismo 92 de Humano, Demasiado Humano, como nós já visitamos. Além de dessas influências, Nietzsche, ao mesmo tempo, parece pactuar com Deering sobre as suas ideias da origem de justiça e também da distância entre elas. É claro que essa distância passa a se evidenciar de forma mais clara a partir de Para a Genealogia da Moral, quando Nietzsche abertamente se opõe ao pensamento de Deering. Contudo, em Humano Demasiado Humano, quando Nietzsche diz que a justiça se origina, que eu cito, de um poderio mais ou menos igual, já se contrapõe a Deering por não considerar menor a justiça do solo do homem reativo. É em Humano Demasiado Humano que Nietzsche tem a intenção, de maneira especial, de afastar o ser humano e a cultura de uma série de ilusões que foram criadas, impedindo o seu florescimento. Com isso, ligamos esta tese de Humano Demasiado Humano, da igualdade de sentimentos, tanto da vingança quanto da gratidão,
como originários da justiça a tese de, para a genealogia da moral, de que a lei, a justiça e o Estado de Direito, por fazerem parte daquilo que Nietzsche denomina de Estado de Exceção, restringindo parcialmente a vontade de vida, são meios para o aumento de potência, dependendo apenas da disposição mediante a qual o homem se coloca diante desta instituição da justiça. Aqui é um ponto muito importante. A maneira como o ser humano se coloca diante dessa situação. Porque na concepção de Nietzsche, o niilismo é um fato. Não vê quem não quer. Agora, a questão está na disposição do homem se colocar diante desse fato que em si é niilista. E entre todos os fatos, também a justiça é um fato niilista. A disposição ativa é a disposição de enfrentamento, porque é só ali que o ser humano vai desprender força. O ser humano, na medida que desprender força, é claro que ele vai afirmar a vida. Caso contrário, a degenera. No fundo, as teses nietzschianas sobre a origem da justiça, através da leitura de Deering, de Humano Demasiado Humano, para a genealogia da moral, são as mesmas, mas elas crescem apenas em sua explicitação, que no fundo é a minha tese na leitura dos textos de Nietzsche. Eu vejo que Nietzsche ele não tergiversa, ele no fundo ele vai amadurecendo as suas concepções, tornando-as mais claras. Enquanto em Humano Demasiado Humano, Nietzsche fundamenta a origem da justiça a partir da troca, do pacto entre as duas partes litigantes, dentro de um mesmo patamar de poder, a troca é o início da justiça. Ela é reciprocidade e intercâmbio, não diferindo essencialmente da vingança. Em Para a Genealogia da Moral, a origem da justiça está ligada à busca de se criar maiores unidades de potência, dando-se uma atenção toda especial à maneira pela qual se dispõe para colher a justiça, que pode ser ativa ou reativa, como acabei de mostrar. Como o próprio Nietzsche se expressa em Para a Genealogia da Moral, ser justo ou injusto é fundamentado a partir da instituição da lei. Em Genealogia da Moral, ele afirma que os sentimentos de obrigação e de culpa se originaram na relação pessoal primordial entre credor e devedor. Portanto, é algo neutro. Para além da disposição da vontade humana, é como um fato, tal como nos expressamos anteriormente, que se acolhe e também ao qual se resiste. Acolhida do fato, tal como se apresenta com jubilosa afirmação, aquela fórmula que nós conhecemos, amor fati, que acolhe o peso dos mais pesados, corresponde, portanto, a um niilismo ativo. A não acolhida do fato, sua recusa corresponde a um niilismo passivo. Assim, a instituição da lei é em si niilista, não possuindo nenhuma meta a cumprir, no sentido de algo fechado e acabado. Bom, para Nietzsche, se tivesse algum objetivo a cumprir, já teria cumprido. Não há uma meta a cumprir. Caso tivesse, então teria cumprido, e assim tudo já teria acabado-se de uma vez por todas. A única meta, portanto, é a realização mais plena da força. Sem o humano, demasiado humano, a justiça está ligada ao intercâmbio de forças entre duas partes em equiparação de poderio, seja a vingança ou a gratidão, em que a cada manifestação de força se intercambia a força oposta. Nesse vai e vem de força, a justiça vai se realizando. Em Para a Genealogia da Moral, a justiça se realiza mediante a disposição do homem ativo, aquele que é capaz de atingir estados mais altos de unidades de força. Bem, eu falei tanto de unidades de força. Então, chegou o momento de trazer aqui um exemplo concreto. O que é uma unidade de força dentro da concepção de Nietzsche? Bom, Nietzsche, ele, durante um grande período da sua vida, ele revisitou várias fontes, entre elas, fontes científicas. Vários cientistas. Estou produzindo aqui um livro com base em alguns artigos que produzi durante vários anos, desta apreensão, dessa recepção de várias fontes da ciência na elaboração de vários de seus textos. E Josef Boscovich, um jesuíta croata, ele teve uma influência muito grande
dentro da concepção fisicalista de Nietzsche. Eu tenho um interlocutor lá na Universidade Federal de Pelotas, um italiano, o Angelo Marinucci. Ele pesquisa justamente essa dimensão da ciência em Nietzsche. Então, nós temos trocado muitas figurinhas em torno dessa questão. Então, eu estava comentando com ele. A semana passada, eu fui para lá, foi um evento que eles organizaram em torno à pesquisa Nietzsche. Eu estava dizendo para o Ângelo, a concepção de forças em Nietzsche, ela segue a dimensão da aerodinâmica. O que é a concepção aerodinâmica? Né? Um fluido em movimento, né? Concepção, um avião, né? Está em movimento. Quanto mais velocidade, maior aumenta a pressão dinâmica e diminui a pressão estática. Isso quer dizer o quê, em outras palavras? Eliminação da força. Ou seja, isso aqui é uma unidade de força. Nós já não vemos as... Elas estão tão unidas aqui, elas se desfazem. Elas se desfazem, essas forças, e elas se unem numa unidade de poder, de força. Mas é apenas uma unidade, é uma unidade que logo se desfaz também. Ela está em constante movimento, né? E essa unidade, na medida em que ela se realiza, ela atinge uma plenitude. Esse é o sentido da vida em Nietzsche. Essa plenitude que é um instante, é efêmero, é passageiro, mas é um instante que dá espaço a novos e novos e múltiplos instantes. Aí nós entendemos, inclusive, a doutrina do eterno retorno está ligada a essa concepção, o eterno retorno. O eterno retorno não é uma eterna repetição, como muitos desavisados podem entender à primeira vista. O eterno retorno é, no fundo, esse espaço de plenitude. É um momento, um instante de plenitude. Eu gosto dessa expressão, instante de plenitude. Então, portanto, em ambas as abordagens, como em Parallel Genealogia da Moral, a justiça está ligada à dimensão de se buscar atingir um quanto maior de força, diferentemente daquele modelo de justiça de Deering, ligado à vingança e à reação. Em Nietzsche, a meta da justiça não é a de se vingar, de aniquilar a outra parte litigante, mas a de promover sempre mais unidades de força, como eu apresentei no exemplo da aerodinâmica. Para tanto, Nietzsche vê na má consciência um obstáculo a ser superado, a fim de que aquelas unidades de força se produzam pela exteriorização dos instintos, impedidos de se manifestarem pelos mecanismos impostos pela moral. Tais mecanismos não promovem crescimento, expansão, força e agressão, mas reação, degenerescência e apequenamento. Dentro desses últimos padrões, se torna impossível a afirmação da vida, já que ela tem como fator de afirmação a força, a ação, a luta e a expansão. A justiça, concebida como a busca de se criar maiores unidades de força, de poder, solapa o clichê comunista e nivelador proposto por Deering. A vida se sustenta pela força, e a força se produz pela luta, pelo desigual, plural, diverso, que em unidades de potência sempre mais amplas se atingem pontos mais culminantes de vida. Se a vida é afirmada mediante o alcance de maiores unidades de força, temos uma justiça afirmada na palavra do mais forte. Mas o mais forte nem sempre vai ser o mesmo. É essa a questão. Em que medida o fazer depender a justiça do expediente da força conduz a justiça a um contrassenso? Aqui, então, eu apresento a terceira e última parte dessa exposição. As unidades de potência e o desejo de assenhorar-se com o princípio da justiça. Embora sinuoso, o caminho que se inseta mediante a justiça tem a finalidade de que não se venha a cair no nada, direcionando-se no sentido da disposição dócil, de acolhida da força, da espontaneidade e da agressividade.
Nietzsche quer fazer da justiça e de todo o aparato jurídico composto pela lei e pelo direito, que em sua realidade institucional, por mais niilista que seja, encontre na disposição do homem ativo um terreno em que possa produzir seus frutos, que é o criar, a saber, aquelas unidades mais potentes de força. Daqui se depreende uma característica fundamental na leitura de Nietzsche sobre a justiça: o diverso, desigual e hierárquico. Esse aqui é um ponto muito importante. O pensamento de Nietzsche é um pensamento marcadamente hierárquico. Há uma hierarquia de forças. Para além daquele caráter comum e massificador presente nas democracias europeias da época de Nietzsche, a justiça pensada na base da igualdade de direitos mediante um pacto social, impedido a manifestação da ação que se expressa pelos instintos da luta entre forças opostas, contribuindo para o extermínio dos homens superiores, que, dados à luta e à guerra, se opõem aos sentimentos de vingança e aos sentimentos nostálgicos. Eles concebem uma justiça para além da supressão da pena, concebem um equilíbrio no lugar de todos os meios de violência. O encaminhamento em direção a uma justiça concebida com equilíbrio, paz e ausência de guerra e luta representa atrofia e degenerescência nos instintos responsáveis pela ativação da capacidade de agir. Aqui, então, nós vemos perfeitamente a marca fisicalista, fisiológica, no pensamento do Nietzsche. A força, ela não pode parar. Então, uma sociedade, quando ela está numa situação de paz, ela está, ao mesmo tempo, fadada a entrar em degenerescência, em letargia. Enquanto a justiça estiver imbuída por um instinto de vingança, no qual se depreende a culpa e o castigo como meta de se atingir um estado de igualdade e de paz, não se conseguirá atingir patamares mais altos de potência, repercutindo na estagnação das forças promotoras da vida. Por isso, para Nietzsche, a justiça e a injustiça não existem em si, apenas a partir da instituição da lei. Chamar de ofensas e violências de ações injustas não tem sentido, pois é impossível pensar a vida sem qualquer forma de ofensa ou violência, pois só tem sentido a vida enquanto a luta e vontade de assenhorar-se. O direito, pensado do ponto de vista biológico, é um estado de exceção. Assim, contra todos aqueles movimentos igualitaristas que pautam a justiça sobre a vingança, a igualdade e a paz, Nietzsche a compreende como aquela audaz busca de atingir unidades mais altas de potência hierarquizadas, que se contrapõem no sentido de salvaguardar a ação promotora da vida. E para concluir, a justiça está intimamente ligada ao instinto da vida, colocando-se na disposição daquele que busca atingir unidades mais altas de força. Logo, se a justiça se colocar contra essa busca de mais potência, ela é uma má consciência que, movida pela vingança e pelo rebaixamento, impede com que os instintos promotores de vida se exteriorizem, conduzindo-os para dentro de si num movimento para trás. Com isso, o que deveria ser ação criadora passa a ser reação degenerativa. No fundo, Nietzsche pretende desmascarar os valores como a capacidade de prestar contas, dignidade e sentimento de dever, justiça, humanidade, sinceridade, retidão, boa consciência. Diante desses valores, Nietzsche se pergunta qual a origem dos mesmos. Seu valor residiria nos valores mesmos em si ou em sua utilidade? No caso da justiça, caso seu valor estivesse ligado a ela em si mesma enquanto valor, esta seria a fonte pela qual se atinge unidades mais altas de potência. Contudo, em virtude de se ter sido apenas a tosca utilidade que levou a honrar uma tal virtude irresistível, valores como a justiça acabam reduzindo-se à degenerescência, ou seja, tornar-se instrumento de vingança, com o intuito de atingir o igualitarismo. Então, Nietzsche viria, de fato, aí que não teria sentido algum. Nós atingiríamos um igualitarismo, mas com um sentimento que não promove vida, e sim vingança, ódio.
ressentimento, né, que considera como grande veneno da cultura. O valor que a justiça tem passa a ser trocado pela sua utilidade para o outro, para uma sociedade, para a humanidade. Somente enquanto valor em si, a justiça cumpre para com seu papel, que é o de afirmar a vida. O valor último, qual não pode ser avaliado, que é a busca de se atingir unidades mais altas de potência, sua culminância e plenitude. Contudo, a justiça está na base da afirmação da vida em plenitude. Traz consigo o ônus da hierarquia da força, que ao assenhorar-se, oprime e subjuga em nome da lei do mais forte. Por sua atenção, muito obrigado. Passamos então para a palestra da professora Fernanda Bragato, do PPG de Direito aqui da Unicinos. Então, boa noite a todos e a todas. Gostaria, em primeiro lugar, de agradecer ao professor Denis pelo convite para participar desse importante simpósio, né, que interconecta as nossas áreas a partir de um tema extremamente importante, sobretudo nos tempos atuais que vivemos, né, a questão da justiça, repensar a justiça no direito, nas suas relações com a ética e com a política é urgente. Então, muito obrigada pelo convite, parabéns pela iniciativa, né, do simpósio na sua segunda edição. Cumprimentar meu colega, também lá do direito, professor Adilson. Cumprimentar os presentes, também aqueles que nos assistem remotamente, né? Eu gostaria de, embora eu não tenha passado inicialmente para o professor Denis o título da minha fala, eu gostaria de anunciar aqui para vocês um título que eu dei à minha fala, porque eu vou trabalhar um pouquinho dessas questões aqui. E o título que eu gostaria de dar essas reflexões que eu vou trazer aqui para nós discutirmos, né, a partir de uma perspectiva mais jurídica, mais concreta, que vai trazer alguns problemas relacionados ao dia a dia do direito, seria então o direito como instrumento de negação de justiça. O caso dos povos indígenas nas Américas. Tá? O caso dos povos indígenas é um caso paradigmático para se pensar direito e injustiça. Então, eu queria trazer a reflexão a partir da questão indígena para a gente não só perceber a complexidade desse problema para o direito, né, e a sua relação com a justiça, mas também para a gente discutir, depois da minha fala, caminhos, possibilidades do direito diante dos seus diversos desafios. E esse eu reputo como um dos principais desafios, né? Então, a relação da justiça com o direito é uma relação que nós poderíamos dizer assim teleológica, né? A justiça ela se apresenta como um fim do direito, né? Então a justiça seria a razão da existência do direito também. Então o direito seria um instrumento por excelência de realização da justiça na sua concepção ideal, né? A justiça está muito além do direito, né? Mas o direito seria um instrumento importante, um instrumento por excelência, para a realização da justiça. Por que a justiça está além? Né? Porque o direito ele serve, na verdade, para solucionar conflitos. Né? O direito é uma área do conhecimento humano e da prática humana que serve para solucionar aqueles conflitos. Quando nós entramos em conflito, o direito entra em ação para, de alguma forma, solucionar esse conflito, dar um fim a esse conflito. Conflitos que nascem, então, da prática de injustiças, da ocorrência de injustiças, né? E o que seria uma injustiça que gera um conflito?
Então, assim, pensando a partir de Aristóteles, especificamente na, no livro quinto da Ética Nicômacos, a gente poderia pensar, poderia propor, e eu gosto, para mim é mais fácil entender justiça a partir da injustiça, né? É, como um desequilíbrio, a injustiça como um desequilíbrio, né? Que quebra as relações de igualdade. E as relações de igualdade que em Aristóteles vão ser pensadas como a própria expressão da virtude, que é o meio termo entre o excesso e a falta, né? Então, esses conflitos eles nascem da injustiça, dessa quebra de igualdade, dessa quebra do equilíbrio nas relações particulares que vão se projetar também num coletivo, num meio social maior, né? Onde essas relações particulares, essas relações da justiça particular se encaixam num contexto maior da justiça geral, né? Da sociedade como um todo, pensada em termos aristotélicos como uma ordem mais ou menos perfeita, mais ou menos harmônica, em que cada um tem o seu lugar, cada um tem as suas funções. Ou também pensando o conceito platônico de justiça como a justiça comparada à saúde de um corpo perfeito, né? Em que todas as partes funcionam perfeitamente, fazendo o seu papel. E, por isso, a quebra dessa ordem, a quebra desse equilíbrio, seria a representação dessa injustiça que gera os conflitos aos quais o direito, então, teria como função dar respostas, né? Mas isso num plano ideal, diferente de um plano real, né? Em que o que nós vemos é que o direito nem sempre é capaz e nem sempre está disposto a solucionar esses conflitos de forma a restabelecer relações de justiça, seja nas relações particulares, seja as relações de justiça pensando em termos sociais, em termos de justiça social, né? E aí que eu trago a questão dos povos indígenas, né? Se nós formos analisar a perspectiva da justiça e do direito desde a ótica dos povos indígenas, nós poderíamos perguntar, né, para qualquer indígena o que ele pensa do direito. Ele vai pensar o direito como um instrumento para negar a justiça, porque a experiência dos povos indígenas é uma experiência com o direito de instrumentalização de injustiças, né? E aí eu queria trazer para vocês aqui algumas reflexões mais concretas, de casos concretos, para a gente entender um pouquinho isso. Só que antes de entrar especificamente na questão mais da concretude das questões indígenas, para ilustrar o problema da injustiça, é importante dizer que os povos indígenas entram como sujeitos clássicos, digamos, não clássicos no sentido das divisões da filosofia, né? Clássicos e tradicional, assim, como sujeitos por excelência da injustiça, porque também nós temos, nas concepções clássicas, nas concepções de justiça, uma questão relacionada, sempre muito, muito fortemente relacionada aos sujeitos, né? Quem são os sujeitos que têm o seu lugar dentro da sociedade, aqueles a quem algo é devido, aqueles que fazem parte da sociedade para serem objeto de justiça, né? Então, a política, né, pelo menos dentro da história das sociedades ocidentais, ela sempre trabalhou com processos de exclusão, né, de determinados sujeitos da vida política, da vida jurídica, da titularidade de direitos, da necessidade de serem contemplados como parte de uma ordem justa, né? Sujeitos humanos que foram historicamente excluídos dessa ideia de justiça, né? Se,
se dentro de uma concepção romana de justiça, o justo é dar a cada um o que é seu, sempre houve na história política, né, das sociedades humanas e, sobretudo, do Ocidente, aqueles a quem não era devido nada. Né? Então, não são objetos de justiça. Você, para povos indígenas, na verdade, a rigor, dentro dessa lógica, você não está cometendo injustiça. Que eles não são sujeitos políticos. Né? E quando... quando os povos indígenas, que estão historicamente fora dessas concepções políticas, entram no jogo, né, que se dá com a conquista da América, com o colonialismo, eles entram nesse jogo, nessa posição de exclusão. Né? Então... não é um grande problema a justiça em relação aos povos indígenas, porque eles fazem parte daquele contingente que não é um contingente social, que está totalmente excluído da necessidade de dar a eles o que é seu, porque para eles não tem nada. Deles não é nada. Né? E aí, a começar pela questão das terras. Né? A grande questão que envolve... hoje, a problemática indígena, sobre, nas três Américas, né, e aí que eu vou focar mais na questão das Américas, é uma questão de terra. Né. Com a concepção de universalidade dos direitos humanos, que vai, então, emergir nas discussões políticas, nas discussões jurídicas, no debate político, jurídico e moral do século XX, a discussão da justiça ela se torna muito mais complexa, porque você passa a ter que admitir como sujeitos políticos e, portanto, como destinatários da justiça ou participantes de uma ordem justa, aqueles sujeitos ou aqueles grupos que foram historicamente excluídos dessa categoria, né, de sujeitos políticos que, portanto, participam ou participavam da polis, ou então eram filhos de Deus, ou então eram indivíduos que pactuaram o contrato social. Né? E... então, quando essa discussão da universalidade, em que, bom, todos os seres humanos são sujeitos de direitos, né, sem nenhum tipo de discriminação, como diz a Declaração Universal dos Direitos Humanos, que vai, então, incorporar essas ideias de universalidade, sem discriminação alguma, seja de raça, etnia, cor, gênero, nacionalidade, enfim, né, você começa, então, até uma complexidade muito grande na questão da justiça, que é a questão ligada à igualdade, ligada à distribuição dos bens, dentro de uma ordem que se pensa, uma ordem que se pensa como justa, é uma ordem harmônica, onde, mesmo que nem todos sejam absolutamente iguais, ninguém pode ficar absolutamente de fora da distribuição dos bens. Né? Então, feita essa primeira, feita essa introdução, né, sobre esse problema da justiça pensada a partir do exemplo privilegiado dos povos indígenas, eu queria contar um pouquinho aqui para vocês um caso envolvendo povos indígenas no Brasil, né, que está sendo, então, objeto de julgamento agora no Supremo Tribunal Federal, que é o caso da tese do marco temporal. Eu não sei se todos já ouviram falar aqui, eu vou explicar um pouquinho para vocês do que se trata, para a gente pensar a justiça a partir desse entendimento do Poder Judiciário brasileiro sobre o título, sobre o direito dos povos indígenas a terra, que é o seu maior bem, né? Que é o bem necessário para a reprodução, não só física, mas cultural, desses povos. Tá? Então,
estão pegando sobretudo os povos indígenas que vivem fora da Amazônia, que são 2/3 dos povos indígenas no Brasil, que hoje mais ou menos está em volta dos 900 mil indivíduos indígenas, né? 2/3 desses indivíduos estão fora da Amazônia. Nós podemos dizer que a expansão colonial brasileira, ela não se deu ela não se perfectibilizou quando Pedro Álvares Cabral chegou nessas terras, né? A conquista do oeste brasileiro, das partes mais a oeste do Brasil, elas se deram muito recentemente, muito mais recentemente do que a conquista do oeste americano, né, que se dá no século XIX. No Brasil, ela é bem mais recente. E isso a gente fala, né, do oeste de Santa Catarina, Paraná, indo até Rondônia. Então, por meio de políticas estatais, de políticas oficiais do Estado brasileiro, houve, então, um estímulo para a ocupação dessas terras, né, para a ocupação dessa parte oeste do território brasileiro, que era, então, ocupada, né, por muitos povos indígenas. Caingangues, Guaranis, Xoclém, Terena, diferentes etnias indígenas, né? Com o processo de ocupação dessas terras, essas comunidades indígenas que estavam lá, né, muitas vezes sem nunca ter tido um contato com homem branco antes, né, eu tive a oportunidade de entrevistar um ancião indígena no Mato Grosso do Sul, que já deve ter perto dos seus 90 anos, e ele me disse, ele conta, é claro que ele não tem precisão das datas, mas ele conta como foi o primeiro contato com o homem branco, né, quando tiraram ele da sua terra e levaram ele, olha, essa terra não é mais sua, então, meio de formas rudimentares de comunicação, né, retiraram eles da terra, e ou retiravam da terra, expulsavam, ou faziam um processo, então, de remoção para reservas, né? Esses indivíduos que viviam ali naquelas terras, ocupavam aquelas terras, foram simplesmente removidos para reservas, né? Ou, então, não foram para reservas, ficaram ali, perambulando, nos chamados fundos de fazenda, trabalhando como peões de fazenda, ou vivendo nos arredores, né? Essa é mais ou menos a realidade dos povos indígenas da região sul, região centro-oeste do Brasil, até a região norte, na nossa parte mais oeste do Brasil. A legislação brasileira sobre terras indígenas, ela, até a Constituição de 88, ela é muito vaga, muito esparsa, né? Mas, desde o tempo da colônia, se reconhece o direito de posse dos indígenas sobre as terras que eles ocupam, tá? A Constituição de 1934 foi a primeira a constitucionalizar o tema, né? A reconhecer o direito de posse dos povos indígenas sobre essas terras. Muito bem, então, a gente tem desde a Constituição de 1934 um reconhecimento por parte do Estado de que essas terras que eles ocupam são deles. Muito embora lá em 1934 o Estado brasileiro não tivesse uma fotografia da situação indígena no Brasil, era totalmente desconhecida a própria existência de povos indígenas em muitas partes do país. Bom, só para vocês terem uma ideia, fazendo um parênteses, o Brasil é o país que tem o maior número de povos isolados no mundo. Na Amazônia, dentro da Amazônia, ainda existem diversos povos isolados que ainda não tiveram contato conosco, homens brancos, né? Mas o Estado brasileiro monitora e conhece, sabe, quem está lá. Mas, até pouco tempo atrás, essa radiografia sequer era completa, né? Muito bem, então, quando esse processo, essa intensificação do processo de retirada dos povos indígenas das suas terras começa por meio de políticas oficiais de colonização do Estado brasileiro, esses índios tinham reconhecido, já pela Constituição de 1934 e pelas legislações anteriores, o direito à posse das terras que eles ocupavam. Evidentemente que os povos indígenas não tinham título formal de propriedade registrada em cartório.
Óbvio que não, nunca. Isso, inclusive, não faz parte da cultura indígena, registrar a terra, que é a base física dos seus territórios, dos seus espaços de vida, num cartório de registro de imóveis. Então, começa-se, então, esse processo de contato com o homem branco e de deslocamento, de retirada desses povos das suas terras. Com a Constituição de 88, vem, no artigo 231 da Constituição, uma regulação bem mais específica da questão, né? Reconhecendo de forma mais enfática, mais detalhada, os direitos originários dos povos indígenas sobre as terras que tradicionalmente ocupam e determinando a obrigação ao Estado brasileiro de, em 5 anos, portanto, até 1993, demarcar todas as terras indígenas do país. Né? O prazo nunca foi cumprido, até hoje nós temos diversas centenas de terras indígenas ainda em processo de demarcação. Foi relativamente tranquilo o processo de demarcação das terras dentro da Amazônia, né, com exceção depois da Raposa Serra do Sol, que vai gerar toda essa questão que a gente vai trabalhar aqui, da tese da injustiça. E se começa também o processo de demarcação dessas terras, né, também no Nordeste, em algumas partes do Sudeste, e desse Oeste brasileiro, em que o contato foi recente, que esses índios foram retirados dessas terras. Começa-se, então, um processo de demarcação dessas terras também. O que acontece? Em 2009, nós temos um julgamento paradigmático no Supremo Tribunal Federal, que é o julgamento do caso Raposa Serra do Sol. Nesse julgamento, o Supremo Tribunal Federal reconhece a validade dos termos da demarcação contínua da área, tá? Que é, na época, então, considerada uma grande vitória para os povos indígenas, mas, no meio da argumentação do voto do ministro Aires Brito, ele, então, diz que, nesse caso, se pode, sim, reconhecer o direito às terras indígenas, porque aquelas comunidades indígenas estavam ocupando a terra na data da promulgação da Constituição de 88. Ou seja, 5 de outubro. Em 5 de outubro de 88, elas estavam lá. Então, se elas estavam lá nessa data, se pode reconhecer. Nos casos, caso elas não estivessem lá nessa data, não se poderia reconhecer o direito à terra. A menos que as comunidades indígenas tivessem sido expulsas à força das suas terras e provassem que resistiram a esse esbulho. Que provassem, então, o esbulho renitente. Que eles tivessem provado que resistiram à expulsão forçada dessas terras. O que acontece a partir daí? Acontece uma avalanche de processos judiciais em que os detentores de títulos formais de propriedade das terras que vinham sendo demarcadas como terras indígenas, mas que estavam ocupadas, que estão ocupadas por fazendas ou por outros empreendimentos, como é o caso Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Paraná, Mato Grosso do Sul, Mato Grosso, basicamente nesses estados, começam, então, a contestar os processos de demarcação que estavam sendo feitos. E a Justiça Federal passa paulatinamente a anular os processos de demarcação dessas terras ao argumento de que, na data da promulgação da Constituição, as comunidades indígenas não estavam mais nas terras. E as provas existentes nos laudos antropológicos, que dão início aos processos de demarcação, nunca são suficientes para provar a tese do esbulho renitente, para provar que os índios resistiram ao esbulho. Então, bom, você pode ter direito à terra, mas você vai ter que provar que você resistiu. Ora, antes de 88, os índios eram tutelados pela FUNAI, né? Não tinham capacidade jurídica. Pelo Código Civil vigente, os índios tinham... Eles eram incapazes do ponto de vista do direito civil, eles não tinham capacidade processual para ingressar em juízo.
Só a FUNAI poderia fazer por eles, ou antes o SPI. Né? Então, não existia possibilidade das comunidades indígenas, por elas mesmas, ou dos indivíduos indígenas, entrarem com uma ação possessória, por exemplo, na Justiça Federal, na Justiça Comum. Olha, fomos retirados da nossa terra, estamos entrando com uma reintegração de posse. Impossível. Até porque todos os obstáculos culturais, linguísticos, é uma hipótese impossível de ser cumprida. Muito bem. Então, isso se dá o nome da aplicação da tese do marco temporal. A aplicação da tese do marco temporal, então, ela vem anulando centenas de processos judiciais, hoje, na justiça brasileira, ao argumento, então, de que naqueles locais onde as terras estavam ocupadas por terceiros, não se pode demarcar, porque em 88 os índios não estavam lá. E eles não conseguem provar que eles resistiram ao esbulho. Agora, o Supremo Tribunal Federal recebeu um processo que trata desse caso relacionado ao povo indígena Xoclém, de Santa Catarina, e reconheceu na matéria o que se chama, né, no jargão jurídico, de repercussão geral. Então, esse caso, a decisão desse caso vai valer para todos os outros processos. Então, o STF vai ter a oportunidade de rever essa tese, de reavaliar essa tese, a sua aplicação prática. Nos processos, então, que tratam de demarcação de terras indígenas. Bem, é extremamente difícil você conversar com os indígenas sobre essa matéria. É extremamente difícil você tentar explicar que existe alguma racionalidade do ponto de vista da justiça na aplicação dessa tese. Como que você vai justificar para os povos indígenas, para as comunidades indígenas que foram expulsas das suas terras, que elas não têm mais direito, porque elas não estavam lá na data da promulgação de um ato jurídico, sendo que elas não podiam estar lá presente, tampouco podiam resistir. Como você explica isso para uma comunidade indígena? Como é possível explicar isso? Quais são qual é a dimensão de justiça numa tese dessas, num entendimento desses? É possível vislumbrar nessa tese algum mínimo resquício de preocupação com a questão da justiça? A menos que nós consideremos os povos indígenas fora do jogo político, não sujeitos de direitos? A parte do contrato social totalmente fora de qualquer consideração jurídica? Como que nós pensamos isso? Então, quando o professor Denis me convidou para participar desse evento, eu pensei, olha, eu vou trazer o caso do marco temporal para ilustrar, porque eu falei no início que eu gosto de pensar a justiça a partir da injustiça, que o caso do marco temporal é um caso clássico de injustiça. Você tenta analisar ele de um lado, tenta analisar ele de outro, qual é a racionalidade do ponto de vista da justiça da aplicação de uma tese dessas? Não? E aí nós temos uma série de questões técnicas que muitas vezes são levantadas, né, nesses julgamentos para justificar a aplicação desses entendimentos que, do ponto de vista dos sujeitos que são afetados, não tem qualquer justificação, né?
E aí a gente sempre, e aí eu, a minha hipótese aqui é que existe por trás da aplicação dessa tese uma completa desconsideração, da condição dos indígenas, dos indivíduos e dos povos indígenas como sujeitos de direitos. Não é possível pensar um tratamento desses e pensar ao mesmo tempo que realmente o Estado brasileiro e o Poder Judiciário brasileiro considere os povos indígenas, leve os povos indígenas a sério, considere seriamente a condição jurídica dos povos indígenas. Né? Como, evidentemente, povos que têm uma condição, que têm uma especificidade dentro da nossa sociedade. Né? Então, pensando, por exemplo, na questão dos Estados Unidos, do tratamento que o direito norte-americano deu aos povos indígenas, de certa forma, o que acontece hoje no Brasil já aconteceu anteriormente nos Estados Unidos, não com a mesma tese, mas com outras teses tão prejudiciais quanto. Nós tivemos, por exemplo, só para fazer um paralelo, para ilustrar, tentar deixar mais claro o que eu estou falando, dois fatos significativos no final do século XIX nos Estados Unidos, que foi uma lei aprovada pelo Congresso americano que se chamou Allotment Act. O que foi o allotment? Depois de vários tratados feitos com os povos indígenas nos Estados Unidos, porque eles eram tratados como nações, né? Com perdas de territórios, com as remoções e tudo, o governo decidiu, então, finalmente, fazer um loteamento das terras indígenas, destinando lotes individuais para indivíduos indígenas. Porque não faria sentido, porque você manter os povos indígenas em grandes extensões de terra favorecia o tribalismo. O tribalismo é uma concepção antagônica à civilização. Então, a solução para civilizar os índios seria dar-lhes lotes individualizados de terra para transformá-los em fazendeiros. A outra foi um desastre, foi uma política desastrosa. A outra política feita pelo governo dos Estados Unidos foram as boarding schools. O que foram as boarding schools? As boarding schools foram colégios internos para onde, também com uma lei aprovada no Congresso americano, para onde eram levadas as crianças indígenas. O lema das boarding schools, sabe qual era, professor Dennis? Não? Sabe, professora Dilson? Kill the Indian to save the man. Matar o índio para salvar o homem. O que eles faziam ali? Os índios chegavam, né, as crianças indígenas chegavam, cortavam o cabelo, proibiam o uso das roupas tradicionais, proibiam o uso da língua e ensinavam língua inglesa, padrões culturais ocidentais e, depois de 2, 3 anos, as crianças estavam transformadas. Né, então, se vocês procurarem na internet, aí, boarding schools antes e depois. Aí a criança indígena e depois a criança com terno, gravata, cabelinho cortadinho e tal, transformado num cidadão. Mataram o índio e salvaram o homem. Esse homem não precisa de terra coletiva. Esse homem não precisa de terra coletiva. Esse homem pode viver num lote de terra e criar gado ou plantar. Seja lá o que for, milho, soja. A vida biológica está ali, mas a vida cultural não existe mais. Aquele ser cultural é morto para dar lugar à existência biológica de um outro ser cultural, na verdade. Então, quando a gente pensa na tese do marco temporal, bom, existem diversas questões ideológicas por trás, diversas questões ideológicas que não estão ditas, e que, a partir desse universo ideológico do não dito, se justifica na visão daqueles que não compreendem
a existência indígena justifica uma ideia de justiça por trás disso. Né? Não estavam lá, não resistiram. Passou-se o tempo, não precisam de terra. Terra para quê? É. Tem, depois, os antes e depois, é ótimo. Terra para quê? Índio não produz? Tem muita terra para pouco índio? Para que terra? Né? Índio precisa, não pode mais viver em zoológicos, índio, como se fossem animais zoológicos, os índios têm que ser integrados à comunhão nacional. Todas essas ideias que se imaginava, ou que o movimento indígena imaginava terem sido superadas a partir do paradigma da diversidade, do respeito à diferença, do pluralismo, elas estão por trás da tese do marco temporal, elas estão por trás das políticas oficiais do Estado brasileiro em relação aos índios, que é uma retomada das velhas ideias racistas do século XIX. Matar o índio para salvar o homem. Quando se salvar o homem, né, na condição, muitas vezes, do indigente na periferia das grandes cidades, mas tudo bem, está salvo o homem. Então, a única forma, né, que eu vislumbro de se pensar alguma possibilidade de justiça desde uma perspectiva que não valoriza a diferença é essa. Né? Que não valoriza a diferença é essa. Caso contrário, a tese do marco temporal, ela poderia, desde a minha perspectiva, né, se encaixar em duas ideias extremamente interessantes, né, do pensamento platônico e aristotélico de justiça, que é a concepção, uma das concepções que Platão expõe na República, né, que é a concepção do Trasímaco, segundo o qual o justo é o interesse do mais forte, e a concepção de iniquidade, né? Porque aqui, de Aristóteles, porque aqui a gente vai ter uma situação em que os infratores são premiados e as vítimas são punidas. Né? E são punidas especificamente ou particularmente pela sua condição, pelo seu não reconhecimento como sujeitos políticos ou sujeitos de direitos dentro desse meio social, dessa sociedade em que o debate jurídico se coloca hoje no Brasil e no mundo. Tá? Então, seriam essas as reflexões que eu gostaria de trazer para provocar um pouquinho o debate e agradecer mais uma vez a atenção de todos. Obrigada. Vamos lá, então. Aberto para questões. Vinícius aqui já levantou a mão. Boa noite, professora. Meu nome é Vinícius. Eu parabéns, gostei muito aí de. Cheguei um pouco depois, mas muito interessante esse tema, né? Bastante. Eu não sou do direito, mas olhando para uma outra via, achei bem, bem curioso, porque sou de Brasília. A senhora, não sei se você sabe o caso lá de Brasília, né? Lá em Brasília tem uma reserva indígena no meio da cidade. Pegaram uma área e fizeram a área mais nobre, o bairro mais nobre de Brasília, do lado dessa reserva. E há 12 anos tem uma discussão que uma rua passa dentro da reserva. Né? E eles fizeram um acordo há um ano e fizeram uma curva. Mas é bizarro a solução, porque fizeram uma curva, né? E o bairro vai continuar lá. É bem interessante esse caso, né? E não se resolve, não se resolve. Mas a minha pergunta é um pouco dentro disso que eu queria te perguntar. Né? Eu achei curioso isso, os dois terços fora da Amazônia. Né? Eu, como um leigo, achava que estava a maioria na Amazônia. E outra curiosidade que eu queria saber, a senhora já explicou um pouco, é dos Estados Unidos, o que eles fizeram. Né? Qual é o tratamento jurídico e antropológico, sei lá, e filosófico que foi feito com os índios. Né? Mas, pelo jeito, é acabar com os índios. Né? Não. Assim, com a cultura. Não. Ainda sobrevivem. Mas a solução é acabar com a cultura indígena. Mas aí a pergunta que é
reflexiva, provocativa, né, que acho que esse evento é um pouco para isso. O senhor acha que vale a pena, por lá em Brasília eles brigaram 13 anos, né? Metade da população é a favor, metade contra, né? Porque as pessoas ficam divididas. Vale a pena eles ficarem ali nesse lugar, porque são 30 campos de futebol, né? Grande área. Porque o índio, diferente de uma pessoa humilde, como fizeram muito no Rio de Janeiro, né, na década de 40, 50, tiraram as pessoas humildes do meio da cidade, criaram, né, áreas periféricas, o índio tem a cultura do lugar, né? Só que agora não tem mais quase nada lá, porque está em volta a cidade, uma bela cidade, né? Esse bairro é lindo. Então, eu fiquei pensando assim, depois a senhora falou o caso dos Estados Unidos, tira eles e leva para um outro lugar, cria uma reserva, né? Porque a raiz da terra é ali, né? Vale a pena eles ficarem vivendo, né, nesse bairro? Por todos os lados tem prédios, né? Depois a senhora dá uma olhada lá, né? É muito interessante esse caso. É que eu não consigo falar aqui o nome da tribo, que é uma linguagem aqui meio indígena. Mas parabéns, muito bom. Então era só essa reflexão. Tá bom, obrigada. Posso fazer uma pergunta? Renata, eu terminei em 2017, fiz antropologia social, sou de Cuiabá, Mato Grosso, e lá a gente também vive o campo de tensões muito fortes. Temos ali, perto de Cuiabá, a cidade de Cáceres, que tem divisa com a Bolívia, que eu acho que é muito pior ainda, porque eles não sabem nem definir que país que eles são. Uhum. É a questão dessas fronteiras, que, né, são fronteiras virtuais. Mas a Manuela Carneiro da Cunha fala muito da questão da cultura sem aspa para criticar justamente essa ideia de ficção jurídica. Só que ela coloca uma coisa que é mais importante. Nunca o branco chega hoje, né, com todos esses direitos humanos, internacionais e tudo, nunca o branco chega com uma proposta de destruir hoje. Ele chega com uma outra proposta que é antiga, é ocidental. Antigamente se falava da ideia do progresso, depois veio a ideia do evolucionismo. Hoje temos que colocar, no Mato Grosso, muito a ideia do agronegócio, que está aí, despontando, é o que salva o Brasil. Mato Grosso é a terra da promessa. O agronegócio está salvando o mundo. E aí vai os discursos ou a meta discursividade narrativa de uma construção da riqueza do Brasil. E como deixar que tantos índios, aí a massificação, né? Porque também índio é um todo, e se esquece que índio tem toda uma construção de etnias que é totalmente diferente. É índio? Não. É Bororo, é Macrugê, é isso. Tem tantas... Ah, coloca lá, resolvemos o problema, vamos criar o Parque Ecológico dos Índios, igual se faz numa universidade, onde se faz um zoológico, joga lá. Só que se esquece que ele precisa de um tipo de planta, de um tipo de ambiente, de tudo. E, para mim, o problema maior é essa construção hoje da ideia do agronegócio como salvação do mundo, né? E por trás uma ideia do evolucionismo, do progresso. E aí o direito vai ter que ser ou corajoso, né? Hoje eu falava da parresia, ou covarde, né? E eu amei o título que você colocou, para mim foi, dá para ser uma tese de doutorado, o direito como negação da justiça. Isso aqui para mim é uma verdade. De tudo que eu ouvi aqui, para mim, é a maior verdade. O direito hoje, esse marco temporal, é uma negação da justiça. Eu fico feliz porque você esclareceu. Às vezes, a gente que está no lado de cá tenta entender, né? E foi bom porque você provocou a partir de uma posição de poder. Mas eu te pergunto, e aí, como lidar com a salvação do mundo, que é o agronegócio, que nós temos aí senadores, nós temos os três BBB, né, do Congresso, a bala, o boi e a Bíblia. E aí? E esses três estão juntos. Como lidar com a Bíblia, que assimilou por meio de um processo de evangelização, destruindo a religiosidade, a cultura, né? Ou no campo da educação hoje, né, você falava aí, não é só lá, vai ali nos Chiquitanos, vai ali, né, nas fronteiras de Mato Grosso mesmo, em Juína, você vai ver o que os colégios fazem. Vocês não são gente. Agora vocês vão ser gente. Então, não é lá nos Estados Unidos, não é em outro lugar.
É aqui, é concreto. Então, é um direito desgraçado, porque ele desgraça a vida dos outros. Então, eu queria que você, provocando mesmo, o que fazer com esses três BBBs que estão aí? A Globo mostra o BBB do corpo, mas o Congresso está mostrando um BBB da desgraça. Obrigado, desculpa aí, tá, pessoal? Então, vamos passar depois aqui o vídeo. Boa noite a todos e a todas. A minha pergunta, acho que ela toca um pouco as duas exposições, que é o que me causa muito angústia atualmente, que é como pensar, a fala da professora Fernanda me trouxe muito, né? Como pensar, como lidar com a concretização da justiça a partir de uma fundamentação ética que não privilegie e que não apague ganhos que foram concedidos a determinados sujeitos, porque eram considerados sujeitos de direito, em detrimento de perdas que puderam ser concretizadas justamente porque há um processo de injustiça epistêmica na forma como a gente concebe o direito e como a gente pensa o direito a partir de uma epistemologia ocidental única. E aí, isso me inquieta, porque a fundamentação filosófica dos direitos humanos, por exemplo, que é a área da minha preocupação atual, ela me conduz a um caminho que, invariavelmente, toca em questões práticas que são exatamente o desenho desse conflito. Eu tenho, de um lado, pessoas que são beneficiadas por sempre terem sido consideradas sujeitos de direitos, para que a sua dignidade pudesse ser contemplada e realizada, e, portanto, elas logram a justiça a partir de um prisma de visão ou de outro, e, para outras, não. A negação da sua condição de humanidade, que é muito do que a professora Fernanda trabalha nas teses dela, foi absolutamente necessária para ganhos e perdas, né? Então, como lidar, como avançar rumo a uma ideia de justiça que não consolide ainda mais esse tipo de negação do outro, né? E que é bem difícil, porque quando eu tenho toda uma história, por exemplo, fundiária, que é o que toca, por outro lado, a tese do marco temporal, em que, por exemplo, determinados processos de colonização no século XIX puderam ser concretizados e pessoas terem terra graças à expulsão de outras pessoas, e aí como pensar a justiça e direitos humanos e ética a partir do concreto, da injustiça concreta, né? Acho que fica a minha inquietação para os dois professores. Agora sim. Bom, meu para a professora Fernanda também. Eu também, assim como o Wagner, sou de Mato Grosso, e em Mato Grosso a gente convive com índio, né? Nós temos lá o Estado, embora tenha sido dividido, mas é bastante grande ainda, né? E nós temos 32 etnias dentro de Mato Grosso, né? Bororos ao sul, os Pareci a oeste, né? Os Chavantes no leste, e em cima, ao norte, os Caiabis, né? Nós tivemos uma decisão, algum tempo atrás, em que, do nada, criaram um parque nacional lá no, na região dos Caiabis, e simplesmente eles tiveram que ser remanejados da terra dele, né? Reconheceram que a terra é indígena, porém criaram o parque, e eles tiveram que sair do parque. Mas com relação a essa questão da Raposa Serra do Sol, o Brasil ele é signatário do Pacto São José da Costa Rica e disse que quem interpreta é a corte, né? E não obstante isso, o STF optou em não acatar a recomendação da Corte Interamericana e criando essas condicionantes, dentre elas, do marco temporal. Eu só faço uma observação, porque eu sou da área do direito também e tenho que defender um pouco o meu lado, né? É que, na verdade, as grandes decisões por parte do Poder Judiciário que criam injustiça são emanadas de pessoas que nunca judicaram na vida, né? 50% e poucos do STJ é composto por uma pessoa que nunca julgou, né? E que nunca esteve
num local distante como é Mato Grosso e que realmente convive com os indígenas e sabe quais são as necessidades deles, e não somente dos indígenas, mas de todos que ali moram, né, nos locais mais distantes, e o STF, que é um órgão de corte máxima, né, eminentemente política. Todos os componentes são indicados politicamente e são eles que decidem, na verdade, no final. Aí vem meu questionamento. É, a senhora, sendo do direito e conhecendo o STJ e o STF, nos moldes pelos quais eles são compostos, a senhora acreditava que a decisão do STF em relação ao caso Raposo Serra do Sol seria diferente do que foi? Tem mais uma questão aí? Sim, depois fazemos. Tá, vamos lá, então. Primeira questão. Várias questões difíceis. A questão do colega, desculpa teu nome. Vinícius? Isso. Vinícius. Eu não conheço essa situação de Brasília, infelizmente, dos povos indígenas, mas assim, o que eu posso dizer é que aquela era uma área que eles ocupam tradicionalmente, ocupam desde sempre aquela área. Então, assim, o que eu acho de eles terem que sair ou não, isso é uma decisão deles, provavelmente eles não queiram, né? Porque tu mesmo colocaste essa questão da relação, a relação dos índios com a terra não é a mesma relação que nós ocidentais temos com a terra, né? Eu me lembro de uma participação que eu tive numa assembleia Tiguaçu, dos Guaranis e Kaiowás, no Mato Grosso do Sul, e tentava discutir com eles, assim, explicar, não justificar, explicar a tese do marco temporal. E você falar com os indígenas a tese do marco temporal é tão delicado que, às vezes, você está tentando explicar para eles o que é, e eles claro, né, sou pessoa branca, então... Acho que eu estou justificando, então é tão difícil você estabelecer um diálogo sobre isso, de explicar que ela me dizia que ninguém iria tirar ela da terra onde ela enterrou o umbigo. Aqui nessa terra, meu umbigo está enterrado, o umbigo da minha mãe, o umbigo dos meus avós, e essa terra aqui, daqui eu não saio, só me tiram morta. Né? Então, é outra relação, é uma relação espiritual de pertencimento àquele espaço que é difícil, o colega que é da antropologia sabe muito melhor do que eu isso, né? Que é difícil para nós entendermos, né? O significado da terra, e não é qualquer terra, é aquele espaço, é aquela terra. Por isso que hoje a legislação internacional... que estabelece direitos para os povos indígenas, proíbe a remoção. A nossa Constituição proíbe a remoção dos povos indígenas. Né? E, se for necessário, tem que ser ad referendo no Congresso Nacional e com direito ao retorno assim que possível. Que não aconteceu, por exemplo, na construção da usina de Belo Monte, né? Que foram removidos e não teve conversa. Mas aí é essa concepção de justiça como o interesse do mais forte, ponto final. Né? E aí, então... essa questão assim deles saírem dali, bom, é uma questão de direito deles, né? Que é muito difícil de... Eu não posso responder essa questão por eles, então tampouco conheço bem a situação. E indo agora para a questão do colega, não, realmente, hoje a gente reconhece, evidentemente, a importância do agronegócio para a economia brasileira, né? O carro-chefe da economia brasileira hoje é o agronegócio, mas isso não quer dizer que ele não possa, o estímulo ao agronegócio não possa ou não deva conviver com a garantia, com respeito dos direitos dos povos indígenas. O que parece é que realmente essas pautas não estão convergindo, e hoje o que a gente tem no Congresso Nacional, já vem de algum tempo, é um empenho muito forte dessa chamada bancada ruralista, que, na verdade, é a Frente Parlamentar Agropecuária, um patrocínio da Frente Parlamentar Agropecuária para retirada de direitos indígenas, como, por exemplo, a PEC 215, que pretende incluir na Constituição a tese do marco temporal, né, e outras
outras regulações que flexibilizam uma série de garantias, de blindagens, poderia dizer assim, das terras indígenas, que são blindagens que servem para retirar as terras indígenas do comércio, né, da possibilidade de utilização econômica. E o que se critica hoje dentro da política brasileira é exatamente isso, é essa blindagem das terras indígenas em relação à utilização econômica. Né? Não, as terras indígenas têm que ser, poder ser arrendadas, poder ser vendidas, poderem ser utilizadas para o agronegócio. Né? Lembrando, pessoal, que as terras indígenas elas não são titularizadas pelas comunidades indígenas, elas são bens da União, são bens públicos. Tá? Então, a União é detentora, tem a propriedade sobre essas terras, e as comunidades indígenas que ocupam tradicionalmente, a etnia indígena que ocupa tradicionalmente a terra, é quem tem o direito de usar, tem o usufruto exclusivo daquele espaço territorial. Né? Então, hoje existe um embate dessa visão, sobretudo do agronegócio, e não é só do agronegócio, é da mineração também, porque no caso da Amazônia, onde não há possibilidade de utilização das terras para fins agropecuários, existe a possibilidade de utilização para mineração, que para os impactos da mineração em terras indígenas são extremamente danosos. Mas é o discurso da racionalidade econômica que é utilizado para, vou usar uma palavra bem forte, mas é mais ou menos isso, fazendo um atalho, desumanizar os índios, né? Para justificar a retirada de direitos. Eles não fazem, é a velha discussão que vem de Las Casas e Sepúlveda, no início da colonização. Os índios não possuem racionalidade, portanto, não são plenos sujeitos de direito, portanto, não têm direito à terra. Como destinar 13% do território brasileiro para sujeitos que não produzem? Essa é a grande discussão hoje, né? E, por outro lado, nós temos um cenário de garantias de direitos indígenas que avançou muito dos anos 70 para cá, né? Então, nós temos um discurso muito forte, um discurso jurídico, por outro lado, muito forte, e tem também, desculpa o teu nome mesmo? Wagner. Tem também o que eu considero que seja um grande trunfo dos povos indígenas. Existem diversos estudos, inclusive um estudo do Banco Mundial, que diz que 80% das áreas de biodiversidade preservadas no planeta Terra estão em terras indígenas. Então, o papel que os povos indígenas jogam hoje para a preservação ambiental, para preservar os últimos espaços de biodiversidade no planeta, é extremamente importante. Então, a gente tem também, do lado dos povos indígenas, o discurso da preservação ambiental, né? que é forte. Né? Então, assim, a conjuntura... E tanto que, por mais força que o agronegócio tenha, por mais força que o setor minerário tenha no Congresso Nacional, eles não conseguiram passar a PEC 215 ainda. Não conseguiram passar a lei de mineração em terras indígenas. Não quer dizer que não vai passar, mas a gente pode dizer assim que a legislatura anterior tinha um cenário mais favorável, até pela composição da Câmara dos Deputados. Hoje, por exemplo, nós temos a deputada Joênia Wapichana, que conseguiu constituir uma frente parlamentar indígena que conta com mais de 200 deputados. Se esses deputados estão mesmo comprometidos com a causa indígena, porque fazem parte dessa frente parlamentar, essa PEC não passa. Não passa a reforma do Estatuto do Índio, que também buscava inserir a tese do marco temporal. Então, assim, me parece que, se nós pensarmos, né, levarmos a sério o paradigma da diversidade, o paradigma do respeito à diferença, e também
do ponto de vista pragmático, a importância dos povos indígenas para a preservação ambiental, nós temos pelo menos bons argumentos do ponto de vista racional para se antepor a um argumento que é forte também, que é o argumento da racionalidade econômica. Não sei se consegui responder, estou tentando dar uma resposta mais otimista desse cenário difícil. Sobre a pergunta do colega, se eu esperava uma decisão diferente na Raposa Serra do Sol, ela foi considerada na época uma grande conquista, né, para os povos indígenas, mas daí foi uma espécie de dar com uma mão e tirar com a outra, né, porque as 19 condicionantes, e a tese do marco temporal não é condicionante, ela é um argumento que está lá no meio da decisão que sequer precisava estar lá. E aí depois tem a série de condicionantes que não é compatível com a proteção do direito internacional às terras indígenas, não é compatível. Tanto que aí nos embargos declaratórios, o STF então reconheceu que só se aplica a Raposa Serra do Sol, enfim, mas tem o poder argumentativo de um precedente, enfim, ficou aquele Frankenstein, né? Eu sinceramente, assim, ela pensando no padrão decisório, se é que o STF tem um padrão decisório, ela até faz sentido, porque ela reconhece um direito, sobretudo numa fase em que o STF estava inclinado à garantia de direitos minoritários e tal, mas ela é, por outro lado, ela estabelece uma série de limitações, e me parece que essa decisão, eu não sei como te responder, se eu esperava ou não. Não sei se eu esperava, talvez eu esperasse algo melhor, né? Mas não me surpreende que tenha sido assim, né? E ela é um caso clássico, eu acho, a decisão da Raposa Serra do Sol, caso clássico de backlash, porque o que veio depois dela foi desastroso, em termos de decisões judiciais em relação a terras indígenas. Eu não sei, tu és juiz? Então, as decisões judiciais, depois, em relação a terras indígenas, foram desastrosas, porque só se pegou da decisão que era ruim e se aplicou, a partir de então, para estabelecer esse processo paulatino de negação de direito à demarcação, porque, desde então, os processos demarcatórios paralisaram. Paralisaram, mas é um contínuo de anulações de demarcações de terras indígenas. E aí os povos indígenas vivem hoje numa situação de enorme insegurança jurídica. O Mato Grosso do Sul, lá no caso dos Guaranis e Kaiowás, é um caso super dramático, porque eles fazem retomadas e aí eles sofrem ataques, mortes, é uma coisa muito, muito séria. Então... Eu acompanhei rapidamente, estava fazendo eleição lá no fim do mundo agora, e há um processo de tentativa de unificação de duas etnias que eram inimigas até então, entendeu? Você vê como que está sendo o tratamento hoje, né? É. Mas isso existe. Nas reservas eles colocavam, né? Nas reservas colocavam etnias inimigas juntas, e aí... A reserva de Dourados acontece isso, tem os Terenas e os Guaranis e vários problemas em relação a isso. E a pergunta da Raíssa eu deixo, então, para o padre Adilson responder. Poder responder. É muito complexa. Sobre a justiça epistêmica. Injustiça epistêmica. Eu gostaria de ouvir você para podermos confrontar as posições. Uau. A pergunta foi um comentário da Raíssa, mais, né? Assim, o que eu poderia dizer? Eu acho que em relação aos povos, não só os povos indígenas, muitos outros grupos, né, que a gente chama de minoritário, eu costumo dizer que o conceito de minoria é um conceito relacionado não a número, mas a carência de poder, né, dentro da sociedade, ou poder econômico, ou poder cultural, ou poder político. Então, minorias são aqueles que, embora sejam numericamente superiores, são inferiores em termos de poder. É uma perspectiva que eu estudo, enfim, que é a questão da colonialidade do saber, né? Então, esses grupos minoritários, na verdade, sobretudo na questão da carência de poder cultural, ela se deve a uma
a uma espécie de epistemicídio, né, que a cultura ocidental moderna promoveu, né, a partir dessa ideia de progresso, de evolução, de civilização, da existência de um padrão ouro representado na figura do europeu moderno, né, em relação ao qual todos os outros povos deveriam... um estágio em relação ao qual todos os outros povos deveriam atingir, e aqueles que não conseguem atingir, não são aptos a isso, justifica-se, então, a sua posição de subordinação numa sociedade que tem que ser estruturalmente desigual, porque o sistema econômico, que é acumulacionista, requer um sistema que justifique desigualdades, né? Então, esse epistemicídio tem a ver, então, com essa ideia de que os saberes... Que não se justificam dentro de uma lógica de ciência ou da ética ocidental, eles são subalternizados, eles são desmerecidos, e em relação a povos indígenas isso é óbvio, né? Especialmente no que se refere à concepção dos povos indígenas sobre terra, sobre o espaço, sobre a relação deles com o espaço, que não é um entendimento de que a terra exista simplesmente como meio de geração de riqueza econômica. Né? Um espaço de vivência ao qual eles, assim como as pedras, como os rios e as cachoeiras, fazem parte. Né? Isso é, para a cultura ocidental, um absurdo. Um verdadeiro absurdo. Né? Você não se colocar no centro... do universo e se colocar numa condição de pertença a um espaço como um rio, como uma pedra ou como uma árvore. Né? Então, esse processo de aniquilação desses conhecimentos ou de subalternização desses conhecimentos é o que a gente tem, então, trabalhado essa ideia de epistemicídio ou de colonialidade do saber. Para explicar um pouco o que a Raíssa trouxe aqui. Eu vejo que tem duas coisas importantes aí na sua pergunta que pode, às vezes, numa análise assim superficial, deixar escapar. E são dois pontos que nós não podemos esquecer. O primeiro deles, a tua pergunta trouxe o papel da justiça e o outro, não é? Então, a primeira coisa que nós temos que notar e abandonar essa ideia que nós temos de um igualitarismo uniformizador. Isso, gente, se não existe, abandone isso do vosso vocabulário. Isso aí é... Quem continua fazendo isso é quem quer continuar maquiando índio, quem quer continuar medindo os outros com a sua régua. Tá? Essa é a primeira ideia, o primeiro passo. E o segundo passo, e aí que vem o mais difícil, é acolher o outro como outro. Acolher a diferença como diferença. Essa que é a questão. Isso é difícil, veja. Acolher a diferença como diferença. Por quê? Porque a diferença ainda nos incomoda. O diferente nos incomoda. Porque nós ainda vivemos nessa dimensão do padrão. Padrão, e é mais confortável. Sai da tua zona de conforto para ver. E vai te confrontar com ideias diferentes, com pessoas que se vestem diferente, que falam de forma diferente. Né? E ali que vem o papel, então, de acolher a diferença como diferença. Né? Por mais que nessa leitura psicológica, aqui temos uma leitura psicológica, essa do Nietzsche, né? Ela vai além da aparência e, às vezes, é difícil de compreender a raiz disso. Mas, no fundo, o que está na base disso foi muito usado pelo nazismo, inclusive, para justificar atos de morte de nações, como foi o caso do Holocausto judeu. Mas é exatamente uma leitura equivocada. A leitura que Nietzsche apresenta aqui é de acolher a diferença como diferença. Porque é a diferença entendida na sua qualidade de diferença que vai promover, no fundo, a luta, que vai promover a vida. Não basta você dizer, vamos dar aquilo que eles precisam, simplesmente, e vamos continuar olhando eles lá de cima. Vai adiantar? Não vai. E as nossas políticas estão olhando isso.
É uma política assim, protecionista, e isso não vai ajudar. Enquanto nós continuarmos com esse tipo de política, as coisas não vão mudar. Pode escrever. Tá? Nós temos que aprender a olhar o diferente como diferente e acolher a diferença. Isso é acolher, no fundo, aquilo que é o peso mais pesado para nós. O diferente como diferente. E depois, tínhamos... Sim, colega lá. Tá ótimo. Então, agora fazemos uma nova rodada. Muito bem. Primeiro, parabenizar a professora Fernanda e o professor Adilson. Muito boas as exposições. O pessoal meio que contemplou boas partes das dúvidas que eu tinha com relação à tua fala. Então, eu vou... Minha pergunta foi para o professor Adilson. Eu tinha ficado muito... Me chamou muito a atenção quando falaste da questão do igualitarismo, de que a sua motivação, entre outras, é uma questão de vingança. Agora, acho que você esclareceu melhor, né? Então, mas o que eu gostaria que o senhor esclarecesse melhor para a gente é... quando o senhor ficou dando algumas definições de justiça, o senhor falou que justiça é alcançar entidades mais altas de potência e de força. Eu queria que o senhor falasse mais para a gente e esclarecesse melhor, talvez, o que exatamente significa essa afirmação. Eu gostaria de fazer uma colocação também sobre essa questão dos indígenas, que eu considero que é uma grande violação a gente tentar introduzir da nossa cultura, enquanto homens brancos, para os índios. Porque, na verdade, se tu vai ver, a gente vai tentar botar TV a cabo para eles, mas a gente não vai perguntar se eles mesmos precisam ou se eles mesmos querem ter essa questão. E a gente põe... como o caso ali dito de Brasília, um monte de uma reserva ao redor de uma grande cidade. A gente espanta os animais que são talvez fonte de alimento para eles. Mas essa é só a minha opinião sobre o assunto. Eu gostaria de também fazer uma pergunta para o professor Padre Adilson, que você falando ali sobre Nietzsche, essa questão estática e tudo mais, e para mim ficou uma linguagem física um pouco mais difícil. E aí me veio logo à mente um cético empirista, o David Hume, que fala sobre essa filosofia abstrusa e de que modo a gente consegue fazer essa filosofia de Nietzsche, que é uma filosofia, para mim, muito abstrusa, o jeito que ele escreve, muito difícil, e como a gente consegue fazer essa filosofia dar sentido nas escolas, onde é que a gente está passando e onde é que a gente está falando, né? Porque, hoje em dia, eu, ao menos, procuro fazer a filosofia da academia se tornar algo mais prático, ao menos na minha família e também nos locais onde eu atuo. E como eu consigo ler Nietzsche, para mim, que já estou enquanto estudioso filosófico, e buscar isso para a minha vida e também fazer as outras pessoas entender um pouco mais sobre Nietzsche, fazer essa filosofia abstrusa se tornar uma filosofia mais prática. Bom, agora o Jarides aqui. Jarides, levanta a mão, Jarides, assim. Bem, boa noite a todos. Gostaria de parabenizar a doutora Fernanda e o doutor Adilson pelas suas falas. Gostaria só de fazer um comentário e aí no final uma pergunta, porque ambos falaram da percepção que começa na Grécia e depois se estende em Roma, né, com os romanos, a ideia de justiça... eu dar a cada um o que é seu. Bom, e dentro da fala da Fernanda, ficou evidente, né, nessa concepção do marco temporal, a ideia realmente de Trasímaco, e que foge totalmente essa ideia de justiça ser dar a cada um o que é seu. E eu percebo que essa dificuldade
dentro desse marco temporal seja exatamente porque, assim, eu consigo visualizar muito bem justiça como ser dar a cada um o que é seu dentro da concepção contratualista, dentro da concepção positivista. Mas eu tenho dificuldade, daí a minha pergunta ao padre Adilson é: como seria, então, essa ideia dentro de uma concepção jusnatural, né? Justiça ser dar a cada um o que é seu dentro de uma concepção do direito natural e não do direito positivo. Depois. Colega aqui primeiro. Sim. Eu te inscrevo aqui. Então, boa noite a todos e todas. Sou Adriano, lá do Mato Grosso. Minha questão é para os dois expositores, e que o professor Adilson, de alguma maneira, já respondeu. E é uma questão que eu venho refletindo. Esses dias eu li um artigo sobre Hannah Arendt, e o professor de Três Lagoas, do Centro Universitário de Três Lagoas, ele dizia o seguinte, né, refletindo a Hannah Arendt, que ela tinha uma postura crítica em relação aos direitos humanos, na ideia de igualitarismo dos direitos humanos. Por quê? Me explico. Segundo o artigo. Porque ela dizia o seguinte: se me criticam como judia, é como judia que eu devo responder, e não como uma cidadã universal portadora de direitos. E aí vem a questão, né, que a questão do igualitarismo, que já foi, o professor já fez fez uma consideração crítica a respeito. E a professora, como que a senhora veria isso? Porque, assim, na conversa de botequim, o cara chega para mim e fala assim, quando você discute políticas afirmativas, olha, você é igual a mim. Por que você tem que ter um direito a mais do que eu? O índio é igual a mim, por que ele tem que ter um direito de ter uma terra lá separada, com um monte de coisa, auxílios do governo? Então, para a senhora, será que essa visão, não precisaríamos então superar essa visão igualitária do direito para que, de fato, o índio, né, o indígena, se tornasse um sujeito de direito, né, dentro desse debate? Não sei se me fiz entender. Dr. Adilson, por favor. Obrigado pelas questões. Começo, então, agradeço a sua questão, Jaisson. Essa questão da justiça, então, com unidades mais fortes de poder, de potência, né? Uma coisa que tem que se entender na concepção de Nietzsche, poderia se resumir, ela, no fundo, é uma concepção de forças. Vida, mundo, é um conjunto de forças que embate constante. Essa nós tomamos como base da nossa discussão. E, nesse sentido, o que existe? Existe um mundo que é circunscrito pelo nada, ou seja, não existe nada fora dele, não tem uma meta a alcançar. Se tivesse, já teria alcançado. Mas, nesse mundo, existem forças que estão constantemente entrelaçadas, se encontram e a cada momento em que elas se encontram, elas atingem pontos culminantes de potência. E são pontos que vão dando espaço a novos pontos e assim por diante. Bem, isso aí, numa visão assim, olhando fisicalista, agora vendo o ser humano, que é isso que nos interessa aqui, né? Falar em justiça, ver o ser humano. O ser humano, na visão de Nietzsche, ele é um dos poros, podemos dizer, pelos quais a força que vem da Terra, do mundo, perpassa. Vai perpassando todas as plantas, pedras, enfim, e um desses poros é o homem. E, ao perpassar o homem, essas forças, elas vão, no fundo, ao atravessá-lo, os seus poros, elas vão resultar como uma obra de arte. O ser humano é esse vínculo pelo qual as forças atravessam e têm como produto, como resultado, a obra de arte.
Por isso que o filósofo, na visão nietzschiana, é um filósofo artista. É o criador. E quando esse filósofo vai ser criador efetivamente? Quando ele se colocar numa posição de docilidade ao mundo. Docilidade à terra, a fidelidade à terra, que o Zaratustra apresenta. Quanto mais fiel à terra, mais dócil, mais as forças vão perpassar os seus poros. E, consequentemente, mais criador ele será. Isso, na visão de Nietzsche, é ser si mesmo. Ser si mesmo é ser fiel à terra. E ser fiel à terra é, no fundo, proclamar a palavra mais forte que clama por cima de todos os telhados, como o próprio Nietzsche disse, que é a justiça. É fazer justiça a si mesmo. Ser si mesmo é fazer justiça. É estar fiel à terra, ser um dos poros pelos quais perpassam essas forças. E não qualquer força, mas forças sempre mais fortes, mais potentes, mais culminantes. Cada ser humano, cada um, é um instante culminante. É por isso que é a hierarquia, são vários. Então, as diferenças, elas nunca podem ser eliminadas. Você eliminar as diferenças, você acabou. Acaba a força. A força, ela é dada por desiguais. Mas os desiguais são necessários aqui. Agora, é claro, podemos olhar de novo usando o senhor e o servo, que ele também usa essa metáfora, o senhor e servo, o senhor e escravo. Os dois são importantes, mas não quer dizer que o senhor vai ser sempre senhor, nem que o escravo vai ser sempre escravo. São papéis que vão se modificar constantemente. Mas na medida em que tu tem um senhor, tu vai buscar manter a tua posição. O escravo, ele vai querer ter forças mais potentes para alçar também a posição de um senhor. Né? Então, isso vai produzir sempre nele força e desejo de crescer. Não vai entrar nessa dimensão de letargia, que é a dimensão de diminuição de força. Né? Então, a justiça, no fundo, é fidelidade à terra. Fidelidade à terra é ser fiel, é manter aberto a que essa força perpasse os nossos poros e nós sejamos efetivamente criadores. A questão, então, que apresentas, né, de como traduzir esse pensamento tão difícil, né, um pensamento muito difícil, de fato. Né? Eu estou, como o professor Denis me apresentou aqui, também sou um estudioso de Hegel, eu acho... Ler Hegel é muito mais fácil do que ler Nietzsche. Muito mais fácil. Muito mais fácil. Né? Nietzsche é um autor muito difícil. Né? E o próprio Nietzsche, ele diz que ele não escreve para qualquer um. Né? Então, ele mesmo elegeu os seus leitores, e seus eleitores também, aqueles que elegiam ele como filósofo. E também, no próprio texto, o prefácio para a genealogia da moral, ele diz que para ser possível ler os seus textos, é preciso ser vaca. O que, que a vaca faz? Ela rumina. É preciso ruminar os textos, voltar a eles, deixar com que eles vão marcando as nossas entranhas. E tem uma outra ainda, uma terceira fala, um aforismo que ele apresenta no Zaratustra, que ele escreve com sangue. O sangue marca. E essa marca que deve ficar, permanecer. Bem, então isso é só como um preâmbulo, né, para tentar entrar um pouco naquilo que você apresenta, né, esse desafio, né, de traduzir esses textos, né, dentro de uma prática concreta. Ao mesmo tempo que o Nietzsche ele fala de uma maneira difícil, porque muitos até veem como um poeta, há ainda uma certa visão, digamos, marginal dele ser concebido como um filósofo, já que ele fala sobre tantas coisas e de uma maneira aforismática,
e parece que são falas soltas, aparentemente sem relações entre si. Agora, por trás de tudo isso, é possível perceber uma unidade nos textos. E há muitos estudos, né, em torno a isto. Né? Uma unidade em todos os textos nietzschianos. Eu sou um defensor dessa ideia, né, como eu também apresentei aqui. Nietzsche ele não tergiversa. Ele se mantém fiel do início ao fim ao seu projeto filosófico. O que acontece é uma maturidade, o que é comum com todos nós, né? Nós estamos maturando em nossas ideias, em nossas teses, em nossas posições. Então, há uma maturidade, há uma unidade nos textos de Nietzsche. Então, uma chave de leitura talvez seja a mesma que eu apresentei aqui, já isso possa servir para você e para todos que têm desejo de também conhecer mais o pensamento de Nietzsche, é entrar na leitura de Nietzsche a partir dessa visão organicista. Essa visão organicista, que é a visão extremamente concreta do mundo da vida. Né? Não tem nada mais concreto do que isso. É olhar as forças como forças que permeiam o nosso dia a dia. E essas forças, elas nunca podem ser anuladas. O grande problema que o Nietzsche via na cultura do seu tempo é o problema da moral. É o grande problema. E aqui, é claro, vai entrar o cristianismo de uma maneira muito forte, o judaísmo, enfim, as religiões como um todo, os movimentos igualitaristas, por causa da moral. A moral, ela quer o quê? Ela quer padronizar. Esse que é o problema da moral. Ela quer uniformizar. Nós não temos como uniformizar a força, porque a força ela só existe enquanto força, porque existem diferenças em embate constante. Isso tem que ser preservado. E como nós notamos isso dentro do contexto da sala de aula? Você trabalha em ensino, com ensino? Ainda não, mas se tem desejo, você pode levar isso que o Nietzsche diz nos textos que ele elaborou, que sobre o futuro dos nossos estabelecimentos de ensino. Ele faz uma crítica mordaz ao modelo de ensino que na Alemanha estava se aplicando na sua época, que é o modelo tecnicista. Veja como é extemporâneo Nietzsche, né? E como o tecnicismo ainda pervade o nosso ambiente escolar. Nós temos que ultrapassar o tecnicismo. E aí ele diz, olha, enquanto nós não trabalharmos as humanidades, enquanto nós não trabalharmos a reflexão, a reflexividade nos nossos estabelecimentos de ensino, não simplesmente ensinando técnicas, ensinando a produzir, a fazer, nós não vamos estabelecer aquilo que é o seu projeto de reforma cultural, de revolução cultural. Nós estamos precisando de uma revolução cultural, sim, e essa passa pelo ensino. A preocupação é justa que você apresenta. E para isso nós vamos ter que ultrapassar esse problema da técnica, o tecnicismo que uniformiza, que padroniza. São cheios de padrões. Os padrões que a professora colocou aqui, né, do indígena, ele tem que ser maquiado, cabelinho cortado, né? Esses padrões todos eles são letais. São padrões que acabam a força. Justiça e direito natural foi a sua provocação, né? Eu, até um certo momento na minha vida, hoje eu já abandonei em parte essa ideia, eu pensei sempre que em Nietzsche houvesse um direito natural ou até um certo naturalismo. Eu trago isso na minha tese de doutorado, um naturalismo mitigado. Mais o naturalismo em Nietzsche. É que eu estive fazendo meu visit researcher nos Estados Unidos e os norte-americanos, eles são muito fãs dessa ideia de trazer um naturalismo, nem que seja mitigado para o pensamento de Nietzsche. Então, eu diria assim que consigo enxergar um certo naturalismo no Nietzsche justamente por essa visão organicista. O organicismo de Nietzsche, né, que também apresentava aqui na questão que o Jairson apresenta. Esse organicismo. Então, há uma espécie de um filão aí que vai perpassando toda a sua filosofia.
Né? E é orgânico isso. Então, não podemos deixar essa ideia totalmente de lado, pelo menos. Né? Então, continuo ainda, talvez, claro, com um grau muito menor, ainda apostando num certo naturalismo em Nietzsche. Deixa uma questão do Adriano. Você faz mais questões ou você gostaria de comentar a partir da questão? Sobretudo o Adriano, você foi o último a fazer a questão, né? Você fez uma questão para os dois, não foi? É, mas... É. Tá bem. Então vamos continuar, Joelson, por favor. Ali. Bom, boa noite. Eu sou Joelson, doutorando em filosofia aqui na Unicinos. E em Cuiabá eu atuo no Ministério Público como promotor de justiça em defesa do meio ambiente natural. Professora, é uma pergunta, uma provocação para a senhora. Gostei muito da sua fala, de tudo que a senhora colocou, concordo 100%. E dizer de uma experiência que nós estamos passando em relação lá no Mato Grosso, assim como o Lídio falou, com relação às PCHs e às UHEs. PCHs até 30 mil kW e UHE acima de 30, e assim vai. Em 2014, a Lei Complementar 140 retirou, por conta da briga em Belo Monte. Belo Monte foi tão paradigmático, tão sério, que eles mudaram até a competência do juiz federal lá, para ele não decidir, jogou para a capital, que houvesse um outro juiz federal que não sabia da questão e acabou dando a liminar, tirando a liminar e autorizando o funcionamento da hidrelétrica. Bom, e aí a Lei Complementar 140, ela passou as licenças ambientais do IBAMA para os estados. Então, isso está um horror no Brasil inteiro, de 2014 para cá. Por quê? Nas PCHs, que a gente começou a ver as questões indígenas no Mato Grosso, a gente permite ver um conceito muito interessante, chamado tomada de decisão, que ela é feita a partir dos estudos até 2050, a partir do COP22 que houve. Então, é feito assim, você pega a bacia, eu vou pegar um exemplo concreto, a bacia do Tapajós, que lá alimenta, pega a Amazônia e vai até no meio do Mato Grosso. A bacia do Tapajós tem vários rios. A bacia é uma bacia mesmo, o desenho dela, é como se fosse uma coluna com várias nervuras. Né? E tem o rio principal, que é o Tapajós, e tem os rios secundários, um deles é o Teles Pires, muito bonito, um rio muito importante para a gente, e um deles, que é o tributário do Teles Pires, que é o rio Arinos. Nesse rio Arinos, tem até a ata, que depois eu passo para a senhora, numa audiência pública que nós fizemos, tem 5 etnias ali. Dessas 5 etnias, do lugar onde vai fazer a hidrelétrica, conseguiram localizar 12 sítios arqueológicos dos índios, né? E o componente indígena não foi feito ainda. Com base nisso tudo, nós abrimos um inquérito civil, fizemos uma audiência pública em Juara, quer dizer, que é uma cidade, são 3 cidades que serão atingidas. Juara seria mais importante. E levamos a academia para lá. O grande problema é que a gente, às vezes, não se conversa. A parte tem que tomar decisão com a parte que produz o pensamento, que é a academia. E nós levamos lá os professores, só faltou alguém formado em filosofia, mas todos gostavam muito de ler muito filosofia. E um deles explicou a questão da EPE, por exemplo, que é a Empresa de Pesquisa Energética Brasileira. Ela pega a bacia, calcula o potencial energético e leiloa isso no mercado, chamado Mercado Livre. E as pessoas que compram essa energia vão fazendo as hidrelétricas, né? Então, como é que nós devemos agir em relação ao problema chamado tomada de decisão? Porque quando tem a hidrelétrica, seja PCH ou UHE, a decisão já está feita. Não adianta, aquilo ali vai sair. O máximo que você consegue fazer é minimizar o prejuízo. Então, qual que é a nossa saída que a gente tem? Buscar apoio na população, para que a população seja esclarecida, a população seja, principalmente essas etnias que participaram lá. Numa das PCHs que nós brigamos, trouxemos até o professor Philip Fernseis, que foi prêmio Nobel 2007 e tal. Ele é da do INPA, Instituto Nacional de Pesquisa da Amazônia.
E ele participou do IPCC e tal. E ele fez uma pesquisa interessante, por exemplo, que eu não sabia, sobre o problema da metilização do mercúrio. O Brasil, o solo brasileiro é muito antigo, é um solo vulcânico, inclusive. Quando você enche, e todo mundo acha que a hidrelétrica é a energia limpa, mas é uma grande mentira, não é isso. Amanhã eu vou entrar mais em detalhes quando for falar, porque aqui é bem rápido. Você libera o mercúrio que está no chão, e isso vai para as populações que é maior do que dos garimpos. Então, o que ele fez? Ele pegou uma índia com cabelo comprido e começou a medir o mercúrio no cabelo dela, que ela nunca tinha cortado o cabelo, nunca tinha pintado o cabelo. E, com isso, você viu a incidência muito grande do mercúrio. Então, como lidar nessa categoria chamada tomada de decisão, que é um espaço político, uma decisão política do governo central, isso vem desde o regime militar, desde o golpe militar, sobre o crescimento do Brasil, crescer para não entregar, e como discutir isso e como levar a academia para a população entender. Que a partir do momento que nós levamos os professores à universidade para discutir com a população acordou, e agora está fazendo um movimento bastante forte que não quer a PCH em relação ao Rio Arinos, por exemplo, que é PCH Caçanheira. Desculpa, UHE Caçanheira, que é maior. Essa pergunta, o que é tomada de decisão? Como que a senhora entende isso, desse problema, essa categoria? Obrigado. O Alexandre também, ali, já levanta a mão. Vamos pensando, ainda temos tempo para, de repente, mais uma questão, mas vamos ter que decidir agora, senão... Boa noite a todos. Fale agora ou cale-se para sempre. Boa noite a todos. Parabenizar pelas palestras, pelas intervenções. Na verdade, é menos um... A primeira é só uma colocação, a segunda é uma pergunta para a professora Fernanda. Não só as demarcações são problemáticas em relação aos indígenas, né? A política indigenista do governo central... de uma forma geral, é trágica. Né? Uhum. Por exemplo, na saúde dos indígenas é extremamente problemático. Né? Então, vai além da terra. Né? Não que a terra não seja um grande problema, mas vai além da terra. Né? As políticas de indigenistas, de uma forma geral, estão mal geridas, mal focadas, os resultados são péssimos. Né? Então, essa é a colocação. E a segunda pergunta... Porque a senhora expôs, inclusive, né, durante a sua fala, que o marco temporal não é uma condicionante do STF, não está lá entre as 19 salvaguardas. Né? Uhum. Mas existe uma das salvaguardas, que é a salvaguarda de número 17, que diz assim, é vedada a ampliação da terra indígena já demarcada. Uhum. Então, aqui, já foi demarcada em algum tempo, os índios estão lá, e aí a FUNAI, às vezes, entendia que aquela área teria que ser ampliada. Uhum. Né? Por algum motivo, ela achava que tinha que ser ampliada. E isso criava uma série de problemas para as regiões onde essas demarcações estavam, né? Onde essas reservas estavam. Né? Então, o STF vem e fala, ó, uma vez demarcada, já está demarcada. Até o ministro Barroso, nos embargos, ele tenta esclarecer isso, ele diz, não é que não possa ser ampliada, mas aí os proprietários vão ter que ser, que estão nos limites da reserva, vão ter que ser devidamente indenizados. Né? Eu gostaria que a senhora comentasse a respeito dessa condicionante de número 17. Obrigado. É isso. Alguém mais alguma questão? Pensar? De novo? Ah, pode. Ela Short adora falar. É que eu sou uma pessoa muito inquieta, prof. Só para o professor, a minha última inquietação. Então, se a partir do pensamento de Nietzsche, a gente tem a ideia de que a moral acarreta problemas, e principalmente a moral atrelada a uma ideia de utopia traz problemas no que diz respeito à estandarização assim, do humano. Então, como pensar os direitos humanos? Porque, na verdade, eu me inquieto, agora eu me inquietei por pensar que eu estou tentando remendar com a teoria que eu estudo um problema que está nele mesmo, nos próprios direitos humanos, no sentido de que eles não deveriam existir. Seria isso que o seria essa inquietação que o pensamento de Nietzsche nos coloca para pensar?
Será que, de fato, os direitos humanos é a melhor linguagem para pensar dilemas éticos? É isso. Obrigado. Começamos com você, depois eu passo para a Fernanda. Muito bem, obrigado pela questão. Pensar a questão de direitos humanos e moral em Nietzsche não é uma questão fácil, né? Primeiro, porque é um autor aristocrata. Isso é claramente visto. Agora, também, ele não pode responder todas as coisas, né? Então, há falhas no seu pensamento, né? E talvez uma delas esteja justamente nessa questão de pensar isso que você apresenta como direitos humanos. Agora, é claro, há uma forma de ver os direitos humanos para além da maneira como ele lia a moral, pelo menos a moral do seu tempo. Como que é entendida essa moral? A moral que padroniza, a moral que uniformiza, a moral que se coloca lá em cima e diz exatamente o que deve se fazer. A moral que é estranha, ou seja, ela se expressa na forma de uma lei que não toca a tua existência concreta. Então, esse modelo moral... no fundo, é a grande luta do Nietzsche, na medida em que não enxerga aquilo que promove a vida, que está na base das diferenças, né? A tendência da moral é uniformizar. Por isso que ela está muito ligada àquele conceito que o Nietzsche usa de moral do rebanho, né? Então, eu acho que uma maneira de aproveitar, se pudéssemos assim dizer, essa abordagem nietzschiana para pensar direitos humanos seria de traduzir a maneira como ele entende moral, né? Essa moral que uniformiza, que esquece as diferenças, abandona as diferenças, e ver como nós podemos repensar a própria moral, a própria moralidade hoje, né? Que medida... A maneira que nós compreendemos a moral, ela vai de encontro àquilo que é o ser humano entendido nas suas diferenças, entendido na sua dignidade, né, no seu reconhecimento, enfim. Uma série de questões aí ligadas à maneira, diria, de como entendemos a própria moral. Acho que a base seria ali, né, entender de uma maneira diferenciada. E, para isso, exige de nós a capacidade de interpretação. E esse é um outro tema também muito importante dentro da linha nietzschiana. É um pouco também a questão que você tinha apresentado antes, que é a perspectiva. Nietzsche tem um outro ponto também muito difícil, mas se nós não entrarmos ali, nós não vamos conseguir nos virar dentro desse emaranhado de questões, que é a dimensão perspectivista, né? E Nietzsche trabalha muito com isso. Em momentos, dá a entender que ele parece defender certas questões, em outros momentos, não. Né? Opa, mas afinal de contas, o que ele está dizendo? Né? Se no começo já falava que ele não tergiversa nas suas questões, na sua apresentação, nos seus temas, por que que, em alguns momentos, ele fala, por exemplo, sobre a questão da mulher? É um tema bem interessante pensar a mulher. Não vou entrar muito aqui, mas só para exemplificar. Uma visão extremamente, digamos, preconceituosa com relação à mulher. Mas, por outro lado, não. Em outras situações, em outras passagens, ele valoriza a mulher porque é ela que dá a luz ao super-homem, né? Então, como entender tudo isso dentro desse emaranhado, se não dentro dessa dimensão de interpretação, né? A dimensão perspectivística, ela é fundamental, né, para poder aproveitar isso e aplicar nas nossas questões, que acho que a tua inquietação está sendo essa, né? Como eu aproveito dessa abordagem e traduzo naquilo que são os problemas reais, né, que nós estamos vivendo. Isso passa por essa dinâmica de interpretação, saber interpretar o texto de Nietzsche. E, só para concluir, também é
um ponto que eu sempre falo para os meus alunos, é, para começar a entender Nietzsche, eu assim, recomendo a leitura de um texto da juventude que é, sobre a verdade e a mentira no sentido extramoral. Um texto de 8 páginas, ele é fundamental. Ali você tem todos os pontos, ele fala de tudo, inclusive da justiça, direitos, num texto tão pequeno e de uma maneira muito clara. A partir dali, nós podemos começar a entrar dentro da própria escrita do Nietzsche, né? E fazer esse movimento de ruminar. Joelson, eu não conheço assim, os processos que tu mencionaste relativos à regulação ambiental, mas vou, se eu não estiver equivocada, tá, pode dizer, não, você falou uma completa besteira, mas a partir do que tu colocaste, talvez algumas ideias assim, que me surgiram é o seguinte, nesses processos, quando há comunidades indígenas ou outras comunidades tradicionais envolvidas, existe o direito à consulta prévia. Isso, e vocês... tu és promotor de justiça ou MPF? De justiça. Ah. E, nesses casos, vocês não pensando assim, na possibilidade de embargar as obras, utilizando a argumentação da consulta prévia, nunca foi utilizada? E aí fizeram o quê? Pressão política? Fizeram o quê? Pressão política? Uhum. É. Porque aí é uma questão interessante, porque você foge do litígio judicial, que eu acho que na maioria das vezes é a melhor opção, foge do litígio judicial, mas você pensa numa concepção de litigância estratégica que vai também envolver a advocacy. E você ir lá levar informação, porque o objetivo da consulta prévia é informar para que uma decisão possa ser livre e esclarecidamente tomada. Então, você levar as comunidades à informação para que elas façam pressão política é uma forma de advocacy, nesse sentido, extremamente interessante. Então, você desvia do litígio judicial, porque justamente isso aí você coloca numa outra esfera em que o diálogo pode ser maior, né? Pode trazer resultados melhores, solucionar o conflito, né? Usando outras estratégias, né? E a questão nesses casos de levar informação, eu acho extremamente estratégico, inteligente para esses casos, porque se a maior parte das decisões são tomadas no âmbito político e dificilmente podem ser contestadas judicialmente, a estratégia é mobilizar as engrenagens políticas, né? Para fazer justiça, né? Uhum. Sim. Claro. E acho que e cada vez mais, eu acho que a tua crítica está correta, porque a universidade ela tem se omitido muito no seu papel de produzir conhecimento com impacto social. Eu acho que a universidade ela tem que assumir um papel mais proativo na produção de conhecimento com impacto. As faculdades de direito mesmo, né, para quem é formado em direito, sabe as carências, as debilidades da nossa formação jurídica, né, em que a gente
Enfim, a nossa formação é muito carente, e aqui fazendo meia-culpa, porque eu sou coordenadora de PPG, os PPGs que produzem, fazem pesquisa jurídica, tampouco conseguem extrapolar minimamente os muros da academia. Então, a gente tem feito pouco, muito pouco, para auxiliar, auxiliar os atores que estão na ponta a fazer o seu papel, né? Assim, lá no direito agora, eu tenho tentado fazer bastante isso, trabalhar com mais um conceito de clínica, de direitos humanos. A gente já tem, inclusive, termos de cooperação assinados com o MPF no Amazonas, para trabalhar, ajudá-los em questões específicas que a academia tem a expertise, e que é muito difícil para o procurador, para o promotor no dia a dia, se, né, dedicar um tempo, ou a sua assessoria, a fazer uma pesquisa que precisa de tempo e que a academia pode muito bem fazer. Então, eu acho que a tua preocupação é, saindo um pouco do tema da justiça, mas é a academia contribuir no papel de promoção de justiça, e de justiça social, sobretudo. E a tua questão sobre ampliação, né? Pois é, a questão dessa condicionante foi uma criação do STF, não está no artigo 231. Há quem pense que agora, no julgamento do caso do Choclen, da repercussão geral, de relatoria do ministro Fachin, que todo o estatuto constitucional das terras indígenas, lá do 231, vai ser rediscutido, inclusive as questões que já foram, enfim, decididas nas 19 condicionantes, porque você dizer, não pode ampliar. Como não pode ampliar? E o crescimento das populações indígenas, hoje, por exemplo, dentro das reservas, que não é o caso da terra indígena, é uma coisa diferente, enfim, mas nós temos, por exemplo, só no caso do... Eu falo mais do Mato Grosso do Sul, que é onde eu conheço mais, reservas superlotadas, com 15 mil pessoas, com índices de violência absurdos, índices de morte violenta 10 vezes maiores do que na cidade de Dourados, por exemplo. Uma clara necessidade de ampliação daquela área, porque já não comporta a vida comunitária dentro daquela reserva, que hoje, bom, é uma favela e vive, é praticamente uma favela e vive completamente isolada da cidade, né? Então, não está na Constituição a impossibilidade de ampliação, e se espera, né, dentro do movimento indígena, há quem espere que isso também seja rediscutido agora, quando o caso do Choclen venha a ser decidido no STF. Era isso, né? Está ótimo. Eu só agradeço muito pelas duas apresentações, professora Fernanda, professora Dilson, agradecer a participação da audiência. Estão resistindo bravamente aqui à nossa programação, não é? Full time aqui durante o dia inteiro. E lembrando que amanhã temos comunicações às 9 horas. Não esqueçam de assinar, então, a lista de presença no final. Boa noite. Obrigada.